Boa tarde a todos. Vamos retomar a 31ª reunião pública ordinária da ANEEL. Solicito ao secretário-geral que apregoe o primeiro processo da tarde de hoje. Boa tarde a todos. O primeiro processo da tarde é o item 16, processo 48.500.007048.2019-52. Reajuste tarifário anual de 2020 da empresa Força e Luz Uruçanga Limitada, EFLU, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2020. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Informe que há pedido de sustentação oral. Boa tarde, senhor Procurador-Geral da ANEEL, doutor Luiz Eduardo. E a todos que nos acompanham. A Uruçanga Empresa Força e Luz Uruçanga Limitada é concessionária do serviço público de distribuição de energia elétrica, sediada na cidade de Uruçanga, Santa Catarina. Atende cerca de 7 mil unidades consumidoras, cujo consumo de energia elétrica representa faturamento anual da de 28,4 milhões de reais. Em 27 de agosto de 19, por meio da resolução homologatória 2.598 de 2019, foi aprovado o reajuste tarifário anual da concessionária, resultou em efeito médio de 0,89% às tarifas da concessionária. Em 1º de junho de 2020, o processo foi a mim distribuído. 17 de agosto de 2020, a Superintendência de Gestão Tarifária SGT, por meio da nota técnica 155, consolidou o cálculo do reajuste tarifário anual de 2020 da concessionária. Nesta mesma data, a SGT encaminhou ao Conselho de Consumidores da Uruçanga as planilhas de cálculo, conforme dispõe Resolução Normativa 652 de 2015. Senhores diretores, é o que temos a relatar. O vídeo da sustentação oral será. Perdão, procuradoria já se manifestou. Desculpe, Isso. secretário. Tá, ok. O vídeo da sustentação oral será feito pelo senhor Augusto Michele Ottoni de Almeida, representante da empresa Força e Luz Uruçanga Limitada. Prezados diretores, cumprimentando-os cordialmente, nós gostaríamos de aproveitar este momento, em que pese o assunto não esteja diretamente ligado ao processo tarifário em pauta, mas dada a relevância do tema para a composição do nível tarifário do EFLU, nós gostaríamos de destacá-lo novamente através desta sustentação oral na 31ª reunião pública da diretoria da ANEEL. Inicialmente, é importante destacar que, constantemente, a EFLU realiza estudos especializados e simulações tarifárias com o intuito de identificar a melhor opção de compra de energia elétrica, a qual, até o presente momento, vem sendo realizada através de contrato bilateral com tarifa regulada junto à distribuidora supridora Celesc Distribuição. Contudo, a EFLU reconhece que a ANEEL tem dedicado esforços a uma agenda de desoneração tarifária, sinalizando, principalmente nos últimos anos, que um dos caminhos eficazes para o alcance de tal objetivo seria a realização de chamada pública para a celebração de contratos bilaterais no ambiente de contratação livre, nos termos do submódulo 11.1 do PRORET. Dentro desse cenário, a EFLU percebeu a necessidade de provocar uma reunião junto à ANEEL, a qual foi realizada em agosto de 2019 na SGT, com a intenção de expor algumas particularidades da sua realidade e as condições que levam a distribuidora a manter a opção pela modalidade de suprimento. Tal reunião resultou num pleito de redução de cotas de energia compulsória, protocolado pela EFLU também em agosto de 2019. No cenário regulatório atual, os submódulos 11.2 e 12.6 do PRORET dispõem que as distribuidoras que deixem de ser integralmente supridas passem a ser cotistas de energia compulsória, proporcional à representatividade de seu mercado cativo frente ao mercado cativo da distribuidora supridora.
os mesmos submódulos, dispõe que os montantes de energia compulsória relacionados a contrato de cotas de garantia física Itaipu e Angra 1 e 2 serão calculados com base no mercado faturado pela distribuidora em anos muito anteriores à definição das cotas parte. No que tange ao assunto, convém manifestar que o mercado faturado de Flu sofreu significativas alterações nos últimos anos em virtude da migração de muitas unidades consumidoras ao ambiente de contratação livre. Tais condições fariam com que a Eflu recebesse uma quantidade expressiva de energias compulsórias frente à sua energia requerida. Essas quantidades podem ultrapassar os 90% de participação dentro do portfólio de compra da distribuidora nos próximos anos. Adicionalmente, na análise da Eflu, a elevada proporção de contratos de energia compulsória deverá expor o consumidor a consideráveis e voláteis componentes tarifárias relacionadas ao risco hidrológico, à exposição ao mercado de curto prazo e à variação cambial. Condição que, somada aos demais encargos associados à opção, acarretaria em chances não desprezíveis de aumento de tarifa. De modo comparativo, trazemos à tela os percentuais de energia de base alocados a algumas concessionárias de porte similar ao Deflu que optaram pela compra de energia elétrica através de chamada pública no ambiente de contratação livre. Neste caso, é importante destacar que as concessionárias do sul e sudeste do país recebem energia compulsória de Itaipu, eletronuclear e das usinas com contratos de cotas de garantia física. Nos processos tarifários de 2020, podemos verificar os seguintes valores. Nova Palma com 50,23% de energias de base, Mux Energia com 54,86% de energias de base e Eletrocar com 57,17%. Já no caso das permissionárias, a situação é um pouco diferente, pois as mesmas não são obrigadas a receber energia compulsória de Itaipu, o que reduz significativamente o percentual de contratos de base, bem como o preço médio dos mesmos. Como exemplo, podemos citar a permissionária Coprel, com apenas 19,06% de energias compulsórias frente ao seu portfólio de compra de energia. Com base no exposto, a Eflu reforça o pleito de adequação do regramento que define os montantes de energia compulsória e reitera sua intenção de realizar a chamada pública ainda em 2020, de modo que os consumidores possam perceber os efeitos positivos já no próximo processo tarifário, a ser realizado em agosto de 2021. Como sugestão, a Eflu propõe que as concessionárias com mercado inferior a 500 GWh-ano possuam um tratamento equivalente ao aplicado às permissionárias para a definição dos montantes de energia de base. Desta forma, não havendo alocação de energia de Itaipu, os contratos de base alcançariam patamares menores e com preços mais módicos. Adicionalmente, é importante salientar que o tratamento igualitário reduziria o risco de manutenção de eventuais disparidades tarifárias apresentada entre ambos os outorgados. Nessas condições, o percentual de energias de base alocado à Eflu atingiria aproximadamente 41,27% do total da energia requerida. O preço médio do mix, considerando o Proinfa e os preços dos bilaterais celebrados nas últimas chamadas públicas realizadas pelas demais concessionárias, poderia ser estimado em R$ 135,00 por megawatt-hora, proporcionando uma redução do preço de compra de energia da ordem de 49,12%. A Eflu vem ganhando destaque pela qualidade do seu atendimento. Recentemente, a empresa alcançou a quinta colocação no ranking de continuidade das concessionárias de pequeno porte e recebeu o selo ouro no Prêmio Anel de Ouvidoria 2019. Nós acreditamos que a compra de energia através do Mercado Livre é um caminho para que a empresa desponte entre as melhores distribuidoras do país, trazendo ainda mais benefícios aos seus consumidores. Para isso, nós contamos com o apoio da ANEEL no sentido de promover a adequação da regulação atual. Encerrando essa exposição, a Eflu agradece o espaço cedido e deseja a todos uma excelente semana. Obrigado. Agradecemos a sustentação oral promovida pela Eflu. A Procuradoria já se manifestou, então retomamos a palavra ao relator. Muito obrigado, doutor André Pepitone. Também, nesse momento, agradeço ao senhor Augusto Nichele Ottoni de Almeida, representante da Eflu,
Também destaco que nós tivemos a oportunidade de nos reunirmos com a EFLU antes dessa deliberação. Naquele momento, eles demonstraram a necessidade, o pleito, o pedido, por assim dizer, de que o PRORET seja alterado no sentido de não mais obrigá-lo ou, de outra forma, desobrigar a EFLU para a aquisição de cotas compulsórias de Itaipu e Angra, como foi falado. Naquele momento, nós demonstramos que, num processo ordinário de reajuste, nós não teríamos como tratar o tema, mas que, considerando que o tema ele já existe um processo distribuído e que eu sou o relator da matéria, me comprometi que, tão logo possamos receber a instrução da unidade técnica, nós possamos pautar o assunto para que rapidamente tenhamos um encaminhamento. Quero destacar que o pedido da empresa será avaliado vis-à-vis a proposta que a SRM, que é, desculpe, que a SGT está trazendo na instrução. Teremos que cotejar qual será o melhor caminho. Mas tão logo tenhamos a instrução completa, nós traremos para deliberação do colegiado e aí também já destacando a grande importância que temos aqui na ANEEL de ressaltar o bom serviço prestado pelas permissionárias e pequenas concessionárias de distribuição de energia elétrica que conseguem ali fazer um tratamento, um atendimento quase que personalizado para os consumidores de sua área de concessão. Bem, feito esses comentários, eu passo aqui a leitura do voto. O reajuste tarifário anual da Uruçanga conduz a um efeito médio nas tarifas a ser percebido pelos consumidores de 0,06%, sendo de 0,12% em média para os consumidores conectados em alta tensão e de 0,02% em média para os consumidores conectados em baixa tensão, conforme tabela 1 a seguir. O efeito médio de 0,06 decorre do reajuste dos itens de custo de parcela A e de parcela B, contribuindo para o efeito médio em 8,24. Aqui nós temos um pequeno errinho, tá? Peço desconsiderar. Não, não, está correto. O efeito médio ATBT agregado é que é os valores de 0,06. Da inclusão dos componentes financeiros apurados no reajuste, levando a um aumento de menos 2,83, e da retirada dos componentes financeiros no último processo tarifário, que contribuíram para uma variação de menos 5,35%, conforme gráfico 1 abaixo. A tabela 2 apresenta os itens de custo que conduziram ao efeito médio destacado. E aqui nós podemos perceber item a item, e eu queria destacar que há um diferimento na tarifa de energia de menos 1,40% proposto pela distribuidora, e que fez com que o reajuste fosse praticamente zero para os consumidores, isso considerando o efeito ponderado médio. Como se observa na tabela 2, os custos da parcela A representam 76,7% dos custos da concessionária. O aumento desses custos foi responsável por 7,71% na composição do índice de reajuste tarifário, sendo destacado a seguir os itens mais representativos. O valor total dos encargos setoriais corresponde a um efeito tarifário médio de 2,11%. Destaca-se o aumento do orçamento da CDE uso decorrente da homologação das cotas anuais de CDE para 2020, conforme resolução homologatória 2664 de 2019, que contribuiu com 3,16% para o efeito médio. Em contrapartida, com a quitação dos empréstimos da conta ACR em setembro de 2019, a retirada deste encargo da cobertura econômica da concessionária contribuiu para uma avaliação de menos 0,49%. Em relação aos custos de transmissão, estes contribuíram para um efeito médio de 4,20. Tal efeito decorre do aumento da TUSD,
da supridora Celesc, sendo que a partir de 2020 não há mais desconto nessa tarifa em função do final da trajetória de redação de desconto implementada há 6 anos. Já os custos de compra de energia representaram uma variação tarifária de 1,4%, reflexo da variação da tarifa da supridora Celesc. E aqui a gente mostra que apenas de 1,40, 1,32 refere-se à supridora, que é a Celesc. Esse é o ponto destacado pela sustentação oral da EFLU. No que se refere aos custos de parcela B, estes representam 23,3% dos custos da concessionária. O impacto proveniente do incremento dessa parcela foi de 0,53% do total do efeito médio a ser percebido pelos consumidores. Para a atualização da parcela B, considerou-se a variação acumulada entre agosto de 19 e julho de 20, do IPCA de 2,31%, subtraída do valor do fator X de 0,73%, o que totaliza 1,58%. Em relação à participação de cada segmento de custo na composição da receita da distribuidora, sem e com tributos, os gráficos 3 e 4 apresentam a proporção da fatura de energia elétrica que se destina ao ressarcimento dos custos de compra de energia, de transmissão e distribuição, além do pagamento dos encargos setoriais. E aqui a gente percebe, tanto no gráfico 3 como no gráfico 4, a participação dos itens de parcela A e B, e aqui apenas destacando que o item impostos representa 30% do custo da tarifa, desculpe, do custo da conta de energia elétrica na EFLU. Quanto aos componentes financeiros a serem recuperados no próximo período tarifário, esses contribuíram com o efeito de menos 2,83% no atual reajuste da EFLU, conforme indicado na tabela 2. Os financeiros que mais impactaram no processo foram CVA em processamento, com efeito de menos 0,38%, CVA de encargos setoriais de 1,20% e a neutralidade de 0,69%. Ressalta-se o grande impacto que a reversão das bandeiras tarifárias e do saldo remanescente da conta CR tiveram no resultado da CVA Energia, totalizando um componente de aproximadamente R$ 575 mil, negativos ou menos 2% de impacto. Destaca-se que a empresa, através do ofício 160 de 2020, datado de 14 de agosto, encaminhou pedido de diferimento de R$ 400 mil a ser alocado na tarifa de energia, de modo a atenuar o impacto no reajuste dos consumidores. Assim, a inclusão deste componente financeiro impactou o reajuste em menos 1,4%, conforme já dito no início do voto. Aqui na tabela 3, há o detalhamento de todos os componentes financeiros. Destaca-se que a Uruçanga apresentou o termo de aceitação da conta COVID, tendo recebido valores de empréstimo conforme disposição dos despachos 2.177 e 2.353, ambos de 2020. Neste processo, foi considerado financeiro negativo, com efeito de menos 2,79%, correspondente à totalidade transferida pela conta COVID até a presente data. Um outro ponto que merece destaque é a evolução da tarifa B1 residencial nos últimos 10 anos e as variações do IGPM e do IPCA em 89,21 e 71,80, respectivamente. Então, a gente percebe que a tarifa da EFLU, ela variou um pouco acima dos índices IGPM e IPCA. E aí se detalha aqui da exposição que foi feita pelo representante da
EFLU, que há uma oportunidade aqui, há uma possibilidade de reduzir os custos de aquisição de energia. Necessariamente precisa ser alterada uma regra da ANEEL, é o que nós iremos avaliar oportunamente. Cotas compulsórias, esse foi o ponto trazido. No dia 29 de julho de 2020, recebi os representantes da distribuidora em uma reunião. Na ocasião, foi apresentada a intenção da Uruçanga de realizar uma chamada pública para a compra de energia. Segundo a empresa, a sua intenção é deixar de ser suprida pela Celesc, em prol da modicidade tarifária. Ao deixar de ser suprida, a Uruçanga passaria a ter direito à energia proveniente das passaria a ter direito à energia proveniente das cotas compulsórias, conforme disposição da Lei 10.848 e do Decreto 5.163, ambos de 2004. O problema apresentado por ela é que, dada a metodologia atual, a quantidade de energia proveniente dessas cotas compulsórias representaria uma grande parcela da energia requerida pelo seu mercado. E considerando o elevado preço de repasse de energia de Itaipu e de Angra, esta migração acabaria não levando à modicidade tarifária. Segundo a SGT, a metodologia atual provoca distorções no cálculo das cotas compulsórias, em especial das cotas de Itaipu e Angra, pois existe um descasamento temporal entre o cálculo da cota e sua aplicação. As cotas são calculadas com antecedência de 8 anos, com base no mercado cativos das distribuidoras, para que elas possam prever a compra de energia. Entretanto, especificamente no caso da Uruçanga, o mercado cativo reduziu cerca de 40% nos últimos anos, devido à migração para o Mercado Livre. Nesse caso, são mais expressivas em distribuidoras de pequeno porte, como a Uruçanga e a Demed. Diante do reconhecimento da própria SGT de que são observadas distorções, entendo ser necessária uma revisão da metodologia por parte da SGT e da SRM, de modo a reduzir o lapso temporal entre os mercados atual e o mercado utilizado para cálculo das cotas. De suposto, passo à leitura do dispositivo, que diante do exposto e do que consta do processo 48.500.007048 de 2019, voto por emitir resolução homologatória conforme minuta anexa a fim de, primeiro, homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Uruçanga, empresa Força e Luz Uruçanga Limitada, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2020, que conduzirá ao efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 0,06%, sendo 0,12% para os consumidores conectados em alta tensão e 0,02% para os consumidores conectados em baixa tensão. Fixar as tarifas de uso dos sistemas de distribuição e as tarifas de energia elétrica aplicáveis aos consumidores e usuários da Uruçanga. E, por fim, homologar o valor mensal de cotas da CDE a ser repassado pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica, CCEE, à Uruçanga, de modo a custear os descontos retirados da estrutura tarifária. É o voto. Em discussão? Então, em votação. Acompanho o voto do diretor Sandoval. Também voto com o relator. Também acompanho o voto do relator, senhores diretores. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu homologar o índice de reajuste tarifário anual das tarifas da Uruçanga, a vigorar a partir de 29 de agosto de 2020, que conduz o efeito médio a ser percebido pelos consumidores de 0,06%, sendo 0,12% para os consumidores em alta tensão e 0,02% para os consumidores em baixa tensão e demais item conforme dispositivo de voto do relator. Próximo processo. Item 8, processo 48.500.007022, 2019-12.
proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão tarifária extraordinária da Amazonas Energia S.A., prevista na subcláusula segunda da cláusula 20ª do contrato de concessão número 1 de 2019, a vigorar a partir de 1º de novembro de 2020. Diretor-relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto, e a pedido de sustentação oral. Obrigado, senhor secretário. Em 11 de abril de 2019, foi assinado o contrato de concessão 1 de 2019, decorrente do processo de licitação da concessão de serviços públicos de distribuição de energia elétrica no estado do Amazonas, realizada pelo Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social, BNDES, e nos termos do artigo 8º da Lei 12.783, de 2013. O processo licitatório se refere à transferência do controle societário da Amazonas Energia, anteriormente controlada pelo Grupo Eletrobras. A subcláusula segunda da cláusula 20ª do contrato de concessão em referência, que trata das condições transitórias, prevê a possibilidade de uma revisão tarifária extraordinária entre a data de assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária. Tal RTE, quando e se processada, substituirá o reajuste tarifário anual e deve ser requerida pela concessionária com, no mínimo, um ano de antecedência de sua realização. Em 22 de outubro de 2019, por meio da carta 189, a Amazonas Energia solicitou que a RTE, com avaliação completa da base de remuneração regulatória, fosse processada em substituição ao reajuste tarifário de 2020, a vigorar a partir do dia 1º de novembro. Em 3 de dezembro de 2019, por meio do ofício 347 da SGT, a concessionária foi orientada acerca dos dados a serem encaminhados para a ANEEL com o fito do processamento da RTE. Em 17 de fevereiro de 2020, por meio de sorteio, o processo foi a mim distribuído. Em 8 de maio de 2020, por meio da carta 57, a concessionária solicitou prazo adicional de 30 dias para entrega do laudo de avaliação, em função das medidas restritivas decorrentes da pandemia do coronavírus, que impactaram o processo de elaboração do laudo, sobretudo nas etapas de vistorias e atividades de campo. Em 13 de maio de 2020, por meio do ofício 95, atendi parcialmente o pleito da empresa, postergando a entrega do laudo para o dia 20 de julho. Ainda em maio de 20, a Amazonas Energia encaminhou as cartas 47 e 50 de 25 de maio e 27 de maio, respectivamente, as quais continham, primeiro, consulta sobre critérios para a formação do banco de preços da distribuidora referente à revisão tarifária extraordinária do ano de 2020. E dois, proposta para ajuste a ser realizado na contabilidade para garantir aderência entre níveis de depreciação da base blindada 2013 com a base contábil AIS, ativo imobilizado em serviço, em resposta à SFF, emitiu o ofício 178 de 2020, especificamente de 3 de junho. Em 22 de junho de 20, por meio da carta 59, a Amazonas Energia enviou as informações solicitadas pelo ofício 347 da ANEEL.
da SGT. Mediante correspondência 66, de 20 de julho de 20, a Amazonas Energia encaminhou à SFF o laudo de avaliação da base de remuneração regulatória. Em 4 de agosto de 2020, por meio do memorando 236, minha assessoria solicitou à SFF que elaborasse nota técnica a ser encaminhada para a SGT com a descrição da fiscalização realizada até o momento do laudo de avaliação da base de remuneração regulatória apresentado pela concessionária, bem como indicar se haveria um valor final de base de remuneração para a revisão tarifária extraordinária. Em 6 de agosto de 2020, a SRD, Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, mediante memorando 198, informou que a Amazonas Energia entregou à BDGD, Base de Dados Georreferenciados da Distribuição, no dia 3 de agosto, e que essa foi disponibilizada para a SFF no dia 4 de agosto de 2020, após análise sobre a qualidade da BDGD apresentada pela empresa. Em 6 de agosto de 2020, foi emitido o memorando 328 da SFF para a Superintendência de Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, solicitando diligências quanto à validação dos dados da BDGD extraordinária. Ainda no dia 6 de agosto de 2020, a SFF emitiu a nota técnica 134, oportunidade em que detalhou a situação da fiscalização do laudo de avaliação da base de remuneração regulatória da Amazonas Energia pela SFF, para fins de processamento da revisão tarifária extraordinária. Os resultados da base de remuneração foram encaminhados à SGT por meio do memorando 329 no mesmo dia, ou seja, em 6 de agosto. No dia 7 de agosto de 2020, foram realizadas reuniões com os conselhos de consumidores da Amazonas Energia e com a concessionária para apresentar os resultados preliminares. Na sequência, a proposta preliminar da revisão tarifária foi encaminhada à distribuidora e ao Conselho de Consumidores. Em 7 de agosto de 2020, por meio da carta 85, a Amazonas Energia solicitou que fossem diferidos alguns itens financeiros, tendo em vista os impactos relevantes estimados para os consumidores da sua área de concessão, em decorrência principalmente da abertura completa da base de remuneração regulatória. Em 10 de agosto de 2020, por meio da nota técnica 147, foram calculados os resultados do processo de revisão tarifária extraordinária da Amazonas Energia a serem submetidos à consulta pública, é o que temos a relatar. A primeira sustentação oral por vídeo será feita pelo deputado federal Marcelo Ramos. Senhoras e senhores diretores da ANEEL, bom dia. Cumprimento aqui esta respeitável agência reguladora nas figuras do diretor-geral André Pepitone, do diretor-relator Sandoval Feitosa, da diretora Elisa Bastos, do diretor Efraim Cruz e do diretor Júlio César. Senhores e senhoras, gostaria aqui neste momento que se inicie esse importante processo de discussão pública de chamar a todos para olhar de forma responsável o que realmente estamos discutindo. Sabemos que durante décadas, as empresas, principalmente as do norte do país e aqui do Amazonas em particular, ficaram sob gestão temerária e ineficiente, o que causou sucessivos e representativos déficits para toda a sociedade brasileira, no caso, o contribuinte. De forma a resolver este problema, buscou-se a privatização dessas empresas, onde o novo operador tinha como dever melhorar a eficiência, a qualidade da energia para o consumidor e o nível de perdas de energia, principalmente. Por outro lado, sabemos como essas empresas estavam em termos de endividamento, realmente sem condições de prestar um bom e adequado serviço. Energia elétrica é condição essencial para o desenvolvimento. Sem ela, o desenvolvimento não se apresenta. Sabemos que, por outro lado, que os preços, sobretudo o reconhecimento da base de ativos, estava completamente defasada e é o causador desse pedido de revisão extraordinário que nós estamos discutindo.
Eu, como representante da sociedade amazonense, digo que o sonho é ter, sim, uma energia de melhor qualidade, um atendimento melhor para a população e, principalmente, pagar um preço justo. Pois bem, senhoras e senhores, diretora Elisa e demais diretores, a parcela que aqui estamos discutindo, que dá causa a este aumento, é de cerca de 18% do preço final pelo consumidor, ressalvado o pedido de deferimento que tenho certeza que será apresentado pelo relator Sandoval quando do seu relatório. Dividido da seguinte forma: energia, 51,7% do preço, transmissão, 3,3%, encargos, 4,5%, distribuição, 17,3%, e impostos, tributos, 23,2%. Eu também gostaria de discutir o restante do preço pago. Por que pagar preço de energia acima da média nacional em uma região onde se tem o poder de compra e o IDH abaixo da média nacional? As perdas de energia, eu sei que foram fundamentais para viabilizar essas privatizações, mas minha pergunta é: qual a perspectiva que temos de pagar um preço menor? Estou falando aqui de um preço onde mais de 50% se paga com energia e perdas. Isso não é sustentável a longo prazo e já hoje incomoda muito. E os encargos? Estes, sim, têm que ser profundamente discutidos. Neles estão embutidos custos desde a geração de energia nos sistemas isolados até os subsídios, que a maioria deles, eu me pergunto se realmente fazem sentido. Me coloco aqui como parceiro para esta empreitada de discutirmos os subsídios. Peço que esta agência retome o mais rapidamente possível a discussão dos subsídios em todas as suas modalidades. Ah, os tributos, uma parcela que supera a parcela do operador e ninguém está disposto a discutir. Não venho aqui colocar em xeque a regulação. E não é de minha natureza entrar na demagogia de simplesmente criticar preço público, pois sei que, na verdade, isso se presta a onerar ainda mais o sistema no futuro. Mas meu pedido é que, neste momento, buscássemos discutir também outras parcelas da tarifa e também saídas para que, neste momento, o consumidor do Amazonas, que foi frontalmente abatido por esta pandemia, não tenha este novo impacto. Proponho, senhores, as seguintes medidas. Primeiro, que façamos uma ampla discussão dos encargos e subsídios hoje na tarifa e, desde já, buscássemos estancar os outros custos que irão onerar a tarifa ao consumidor. Dois, que buscássemos um custo de energia adequado ao poder de compra da região norte e do meu Amazonas. Não é sustentável continuar pagando um preço acima da média nacional. Por isso, proponho igualar o ACR médio ao preço médio do Brasil, ou mesmo reduzi-lo, que seria mais justo. A fórmula atual não reflete as condições necessárias para que possamos reduzir esse custo. Temos que buscar saídas. Por outro lado, uma vez que o sistema isolado onera os consumidores do Amazonas e do Brasil, pediria a esta agência que também buscasse, junto ao Ministério de Minas e Energia, um mecanismo de incentivar as ligações dos sistemas. Não vejo hoje este incentivo. Temos que trabalhar e buscar estes mecanismos. No mundo atual, usar combustível para gerar energia está na contramão. Temos que buscar interligar os sistemas o mais rápido possível e reduzir este custo pago pelo consumidor. Terceiro, que buscássemos recursos para diferir este aumento de agora. Proponho que, caso tenha algum eventual sobra de recursos da conta Covid, que já foi contratada, possa ser utilizado para amenizar a revisão da tarifa, ou mesmo outra fonte de recurso. Mas temos que pensar como podemos amenizar, mitigar os impactos, senhoras e senhores, sem quebrar a confiança da regulação setorial e a atratividade dos investimentos e investidores, mas garantindo tarifa módica ao consumidor. São questões que proponho aqui para que buscarmos discutir, seja nessa discussão pública ou em outras que precisamos rapidamente abrir. Há várias distorções que, no momento atual, recomendam
discutir e buscar alinhar com a realidade. Não podemos é não discutir e nos conformar com revisões que efetivamente signifiquem aumento de custo para o consumidor do Amazonas. Muito obrigado, me coloco à disposição para buscarmos as saídas e discutir os temas que apresentei aqui para os senhores, na certeza de que não é um bom caminho para a tarifa fazer demagogia com tarifa pública. É preciso responsabilidade, entender que o preço deve ser módico para o consumidor, mas que a atividade econômica precisa ser viável para as concessionárias. Um bom dia a todos. O próximo vídeo de sustentação oral será feito pelo senhor Tarcísio Rosa, representante da Amazonas Energia S.A. Senhoras e senhores, bom dia. Bom dia ao diretor-geral da Agência Nacional de Energia Elétrica, André Peptoni, diretora Elisa, diretor Efraim, diretor Júlio, ao diretor-relator Sandoval e aos demais servidores desta agência. A revisão tarifária é de grande importância para todas as distribuidoras do Brasil. Não poderia ser diferente para a Amazonas Energia. E, no nosso caso, com uma peculiaridade. A última revisão realizada foi em 2013. São, portanto, 7 anos. E muita coisa foi feita de lá para cá. Entre as principais obras e investimentos feitos pela distribuidora neste período, uma delas muito importante, a interligação do Linhão de Tucuruí, onde ligou o Sistema Nacional a Manaus, ou Manaus ao Sistema Interligado Nacional, exigiram várias obras em 138 kV, subestações, linhas de transmissão, etc., para receber esse grande bloco de energia e mudar a situação de atendimento a Manaus e a região interligada. Entre estas obras estão a própria usina Mauá 3, uma usina termoelétrica a gás natural de 583 megawatts, que à época pertencia à distribuidora. As obras em 138 kV e 69 kV também foram realizadas pela Amazonas Energia, ou a distribuidora da época. Depois destas citadas, nós temos atualmente em processo de interligação a linha que conectará Itacoatiara a Silves, no Linhão de Tucuruí. Deve ficar pronta ao final deste ano. Silves e Itapiranga estarão interligadas no ano que vem. E também, Parintins, uma grande cidade do estado do Amazonas, estará interligada ao Linhão de Tucuruí em 2023. Junto a todas essas obras, no ano passado, fizemos uma conexão Manaus-Iranduba-Manacapuru, uma linha de 69 kV, utilizando-se da ponte Rio Negro, e foi para substituir cabo subaquático danificado. Uma obra de grande importância para esses dois municípios, cerca de 200 mil pessoas. Neste momento, em construção final e em testes, uma subestação centro. É numa região nobre da cidade, na Djalma Batista, Constantino Neri, e vai atender várias regiões, com 160 MVA, subestação blindada, super moderna, modificando e melhorando a qualidade na cidade de Manaus. Um outro grande bloco de obras e de suma importância para o estado inteiro do Amazonas e especialmente o interior do estado são 87 novas usinas termoelétricas colocadas em 87 localidades, municípios, construídas por produtores independentes que foram contratados em leilão internacional pela Amazonas Energia. 70 destas usinas já estão hoje em operação e outras 17 em construção ou em testes. Uma obra gigante que muda o interior do estado, pois cada uma dessas usinas tem, no mínimo, o dobro da necessidade atual. Isto permite a expansão e o consumo de energia em todas estas localidades. Esse é um fator muito importante para o desenvolvimento do estado.
os nossos desafios não param por aí. E um dos gigantes desafios é o combate a perdas. Nossos índices são muito elevados e, para isso, nós temos feito um trabalho grande, mas vamos aumentar em muito. E, para isso, vamos precisar do envolvimento e da compreensão da sociedade, do poder público e nosso. São as perdas. Nossas perdas são muito elevadas. Vamos desencadear um processo de inspeção. Tem alguns itens importantes. As perdas geralmente são clandestinas e sem proteção. Então, nós vamos prezar pela segurança. Segurança é importante. O outro item é a qualidade. E o outro item é o prejuízo. Para a sociedade, quando se fala em qualidade, para o governo, que não arrecada impostos, e para a distribuidora, que precisa desses recursos para continuar investindo. Então, o apelo que nós vamos fazer à sociedade é muito grande, de que colabore e que não aceite esses desvios de energia. Nós temos alertado a sociedade de que estas perdas oneram a tarifa, que quem paga a sua conta corretamente está pagando uma parte daqueles que desviam a energia. E essa conscientização é importante e a sociedade está nos ajudando a fiscalizar através de denúncias. É importante saber, poderíamos até reduzir uma parte da tarifa no momento que essas perdas forem também reduzidas. Vamos falar um pouco das tarifas. Importante sempre lembrar que a parcela que fica para a distribuidora, no nosso caso, é de cerca de 17%. Isso é o que fica para a distribuidora. Os outros 83% aproximados são recursos arrecadados pela distribuidora que vão para a geradora, para as transmissoras, para impostos e encargos. Mesmo assim, nós reconhecemos o esforço que o Ministério de Minas e Energia, o Governo Federal, a Agência Nacional de Energia Elétrica vem fazendo para que essas tarifas possam ter menor impacto. Um exemplo disso é o próprio empréstimo da conta Covid, as medidas provisórias, tudo visando reduzir tarifas ou reduzir os aumentos de tarifa. Amazonas Energia vai também fazer a sua parte. Nós estamos estudando com a agência reguladora a possibilidade de um diferimento ou uma redução no impacto de tarifa do próximo período, 1º de novembro, para que tenhamos uma tarifa adequada, especialmente em função da situação socioeconômica de uma boa parte da população do Amazonas. Também considerando os impactos nefastos da pandemia, que afeta a economia no todo, empresas e as pessoas. Com isso, o nosso trabalho de verificar uma tarifa adequada. O nosso principal compromisso com o Governo Federal, com a Agência Nacional de Energia e com o povo amazonense é melhorar sempre, trabalhar muito. E quando falamos em trabalhar muito, o povo do Amazonas sabe do que estamos falando, pelas obras que citamos há pouco, em todo o interior, pelas obras na capital, pela percepção da qualidade da melhoria, e nós vamos continuar trabalhando nesta direção. Melhorar sempre, trabalhar muito e que tenhamos uma tarifa justa e adequada. Muito obrigado. Agradecemos as duas sustentações orais que foram trazidas, primeiro a do deputado federal Marcelo Ramos e a do representante da empresa, o diretor-presidente, doutor Ciso. A gente agradece a reunião de diretoria da ANEEL. Passo a palavra, então, à procuradoria. Senhor diretor-geral, diretores, senhora diretora, muito obrigado pelas sustentações orais do deputado, do representante da Amazonas Energia. Nesse caso, não houve emissão de parecer, porém, eu faço referência a pareceres já emitidos, em especial no caso da Companhia Energética de Alagoas, a CEAL, que possui uma situação similar
que é a hora tratada nos autos, e naquela ocasião a Procuradoria opinou no sentido de que é cabível a revisão da base completa, com fundamento no contrato que foi firmado. E a diretoria, naquela ocasião, acompanhou a opinião exarada. Então, o próprio colegiado, com a formação atual, adotou esse entendimento. Então, com essas considerações, eu devolvo a palavra ao relator. Bem, muito obrigado, senhor Procurador-Geral. Também agradeço a manifestação do deputado Marcelo Ramos, desde o início da tramitação deste processo, do processo de revisão tarifária da Amazonas. Houve interação com o deputado no sentido de colher maiores informações a respeito do processo. Também farei alguns comentários na sequência a respeito das contribuições do deputado Marcelo Ramos. Também agradeço a manifestação do presidente da companhia, doutor Tarcísio, que demonstra aí, apresenta alguns resultados alcançados pela empresa nesse período. Com relação ao parecer, de fato, nós não pedimos, como bem pontuou o ilustre procurador-geral. Nós já tínhamos um entendimento em um processo de revisão tarifária, que foi no caso da CEAL, de relatoria da diretora Elisa, e também em outros processos que estamos analisando na agência, a Procuradoria já se manifestou. Então, caso ao longo da consulta pública entendamos necessário fazer alguma consulta, algum aprofundamento jurídico, o faremos por meio de um pedido de parecer para a Procuradoria-Geral. Para esse voto, senhores diretores, há uma apresentação técnica, mas antes de passar para a área técnica, eu gostaria de tecer alguns comentários, inicialmente aqui apresentando no parágrafo 21. Um detalhamento do voto. O presente voto consta inicialmente esclarecimento na composição do voto das principais diferenças entre a revisão tarifária que agora se discute e um processo ordinário de revisão tarifária. Esses conceitos são extremamente importantes para que tenhamos a exata dimensão de um processo e do outro processo, suas diferenças e suas semelhanças. Na sequência, detalho o conceito de avaliação completa de base de remuneração, que é o processo em discussão, bem como o processo de validação do laudo de avaliação de ativos pela fiscalização da ANEEL. Em seguida, são apresentados os resultados preliminares da revisão tarifária extraordinária a serem debatidos com a Sociedade do Estado do Amazonas. Especificamente, a apresentação técnica discorrerá muito precisamente a respeito desses pontos. E, por fim, apresento uma discussão sobre o processo de atenuação dos impactos tarifários e o cronograma previsto do processo de revisão tarifária extraordinária. Então, nesse momento, eu passo a palavra ao secretário-geral para que chame e coloque a apresentação técnica, e no final eu tecerei alguns comentários adicionais a respeito do processo em discussão. Senhor secretário-geral, por favor. Doutor Meu Sandoval. nome é Marcelo Herlebetz, faço parte da equipe da Superintendência de Gestão Tarifária e farei a apresentação da proposta inicial de revisão tarifária extraordinária da Amazonas Energia, a ser deliberada nesta reunião de diretoria. Para iniciar a apresentação, cabe o comentário da motivação dessa revisão tarifária extraordinária da Amazonas Energia. Essa revisão ela tem amparo legal no contrato de concessão da distribuidora, que prevê na sua cláusula vigésima a possibilidade da concessionária solicitar uma RTE até o terceiro processo tarifário após a assinatura do contrato. Essa revisão ela tem como principal característica a avaliação completa da base de remuneração regulatória da concessão. De pronto,
demonstra seu efeito médio a ser observado pelos consumidores nessa versão preliminar da RTE da Amazonas Energia, um impacto de 8,5%. Segregando por componentes tarifárias, quanto à parcela A, os custos mais significativos são de transmissão, impacto de 3,17%, e com compra de energia, impacto de 2,65%. Porém, aqueles mais significativos são os custos da parcela B, que aumentaram em função da reavaliação da base de ativos, com impacto de 17,4%. Por fim, tem os financeiros, aqueles que saem, referentes ao ano anterior, com impacto de menos 3,54%, e os que entram nesse processo, com impacto de menos 12,5%. Destaco nesses financeiros entrantes nesse ano a reversão do empréstimo da conta Covid e o diferimento de alguns itens financeiros solicitados pela distribuidora, que serão comentados ao longo dessa apresentação. Na tabela à direita, os efeitos por subgrupo tarifário. Eu lembro que numa RTE também são calculadas novas tarifas de referência, como numa revisão periódica, que resultaram nessa pequena diferença entre os grupos A e B. E isso ocorreu, nesse caso em particular, devido ao aumento dos custos unitários na rede de média tensão e do maior carregamento nessas redes de MT. Passamos à análise por componente tarifário, iniciando pelos encargos setoriais. O impacto mais significativo foi da conta de desenvolvimento energético, que teve seu orçamento aprovado pela resolução 2664 no final do ano passado, que gerou um efeito de 0,97%. Os demais encargos setoriais praticamente se anulam, chegando-se a um total de efeito para os encargos setoriais de 0,95%. Quanto aos custos de transporte, aqueles mais significativos são da rede básica e da rede básica fronteira, com efeito de 2,82% e 0,5%, respectivamente. Isso ocorreu em função da aprovação no mês passado das resoluções 2725 e 2726, que aprovaram as tarifas de uso do sistema de transmissão e as receitas anuais permitidas das transmissoras. Além desse efeito, tem-se também o aumento da demanda de alguns pontos da rede básica da Amazonas Energia. Somando-se à conexão, o efeito total para os custos de transporte ficaram em 3,17%. A última componente da parcela A, a compra de energia. Aqui eu destaco os contratos bilaterais e de geração própria, que fornecem energia para os consumidores do sistema isolado da área de concessão. Esses contratos representam aproximadamente 35% do volume de energia adquirido pela distribuidora e tem o seu custo valorado pelo OCR médio. Ressalto que o OCR médio de 2021 ainda é estimado. Agregando-se os demais contratos de energia, chega-se a um efeito total de 2,65%. Passa-se a análise da parcela B, iniciando pelos custos operacionais. A previsão legal que nesta RTE os custos de operação e manutenção sejam atualizados conforme um reajuste tarifário, ou seja, o índice inflacionário, no caso IPCA, e o fator X. Eu friso que os componentes T e PD para as empresas designadas, elas terão o valor zero até a sua primeira revisão tarifária periódica, que tem previsão de realização em 2023. Então, nessa RTE, o custo operacional foi atualizado pelo IPCA, com variação de 2,68%, descontando o componente de qualidade, o componente Q, que resultou em menos 0,27%. Assim, o efeito calculado para o custo operacional ficou em 0,65%. Quanto à remuneração de capital, destaca-se o crescimento da base líquida em aproximadamente 10 vezes. Por outro lado, houve uma diminuição das taxas de remuneração,
tanto do OC como da taxa de remuneração para os ativos relacionados à RGR. Portanto, o que se esperava era um crescimento da remuneração do capital inferior ao crescimento da base, já que as taxas de remuneração diminuíram. Porém, isso não ocorreu. E a explicação é simples. Isso acontece porque na última revisão da Amazonas em 2013, apenas um terço da base líquida foi remunerada pelo WOC, enquanto o restante pela remuneração da RGR. Já nesta RTE de 2020, 97% da base líquida foi remunerada pelo WOC, resultando numa remuneração média ponderada de 10,76%, enquanto esta mesma remuneração média na revisão de 2013 foi de apenas 6,22%. Outro fator que contribuiu para o aumento da remuneração do capital foi a remuneração das obrigações especiais. Em 2013, não era considerada essa remuneração. A remuneração das obrigações especiais passou a ser considerada a partir do quarto ciclo de revisões em 2015. Então, o gráfico apresenta todos os efeitos aqui comentados, que totalizou uma remuneração do capital de R$ 313 milhões de reais, o que gerou um impacto nessa RTE de 9,91%. Para a cota de reintegração, a análise é bem mais simplificada. Basta observar as variações da base bruta e da taxa média de depreciação. O que mais impacta foi o crescimento da base bruta, uma variação de 9,5 vezes. A depreciação teve um ligeiro aumento. O gráfico mostra esses dois efeitos. O que impactou nessa RTE em 4,73%. Quanto aos componentes financeiros, eu ressalto que muitos deles ainda são estimados pela Amazonas Energia nessa versão preliminar da RTE. Então, por hora, eu destaco a reversão do empréstimo da conta Covid, com impacto de menos 10,6%, além de diferimento de alguns itens financeiros pleiteados pela Amazonas Energia, quais sejam a neutralidade da parcela A, a previsão do risco hidrológico, além de diferimento parcial da CVA Energia. Agregando-se os demais itens, chega a ser um total de menos 12,5%. Nos cálculos até agora apresentados, a tarifa residencial convencional B1 da Amazonas Energia iria para um valor de R$ 718,31, aqui comparados no gráfico com os índices de inflação de IGPM e IPCA. O IGPM, nesse período de 2010 a 2020, variou 85%, enquanto o IPCA variou em 70% aproximadamente, e a tarifa B1 da Amazonas Energia com uma variação de 136%. Ainda quanto às tarifas residencial B1, aqui compara-se a Amazonas Energia com as demais distribuidoras do país. Hoje, a distribuidora possui a terceira tarifa mais cara do Brasil, e com os cálculos aqui apresentados, ela iria para a primeira posição desse ranking. Por fim, a composição das tarifas. Primeiro, sem tributos. Eu destaco o custo de compra de energia em 52,7% e os custos de distribuição em 31,8%. No lado direito, o gráfico com tributos. Eu destaco aqui o ICMS em 17,9%. Informo que esse é um valor médio. E esse valor médio ele é um pouco inferior às demais distribuidoras do país, porque parte do estado, o interior do estado, é isento do pagamento do ICMS, o que causa esse efeito na Amazonas Energia. Era o que tínhamos a demonstrar. Eu agradeço a atenção. Bem, agradeço ao Marcelo Lebertz de Souza, da SGT, ao tempo também que agradeço a toda a equipe da SGT, SFF e também SRD, que contribuíram
para que pudéssemos trazer esse processo para a deliberação, uma vez que há aí uma grande interface com todas as áreas. A SFF, num primeiro momento, recepcionando os laudos, no segundo, procedendo uma fiscalização de laudo, em um segundo momento, a SRD, que faz ali a checagem entre o laudo e a BDGD para verificar a aderência desses ativos na base da distribuidora, e, por fim, a SGT, que com base na base de ativos calculado pela SFF, estima um valor dessa base para que pudéssemos aqui colocar em consulta pública. Em um segundo momento, haverá o escrutínio da sociedade nessa consulta pública, como também a participação imprescindível da SFE, Fiscalização dos Serviços de Eletricidade, para fazer a fiscalização física desta base. Senhores diretores, feito esses comentários, eu gostaria aqui apenas de fazer a leitura aqui a partir do item 67 do voto. Perfeito. Item 2.4, impacto tarifário e formas de atenuação. Era previsto, conforme o modelo, de que a desestatização das ex-distribuidoras do Grupo Eletrobras e licitação das concessões trariam elevados impactos tarifários quando da implementação dos processos de revisão tarifária extraordinário estritamente previsto nos contratos de concessão. Devido às referidas distribuidoras não terem passado por revisão tarifária desde 2013, aos vultosos investimentos realizados nos últimos anos para recuperar os índices de qualidade, a reavaliação das sobras não considerada nos ciclos tarifários de revisão tarifária e a revaloração dos ativos, esperava-se que a parcela B aumentasse bastante, além das flexibilizações dos níveis regulatórios de custos operacionais e perdas de energia elétrica reconhecido nas tarifas durante o processo de designação e que permanecerão até a primeira revisão tarifária ordinária a ser realizado em 2023, conforme previsto no contrato de concessão. Apesar de ser possível a utilização de recursos da antecipação da parcela B, foi entendimento que somente seria possível para os processos de revisão processados. E como este processo ainda não havia sido concluído, foi entendimento majoritário da diretoria da ANEEL não incluir essa possibilidade na conta COVID para mitigar o impacto tarifário, sem comprometer o serviço de distribuição. Isso porque a distribuidora substituiria a receita tarifária pelo empréstimo junto aos bancos, preservando a capacidade de prestar o serviço. Ainda que seja previsível que uma gestão eficiente traga redução dos custos operacionais e perdas não técnicas, esses pontos endereçariam parte da sustentação oral do deputado Marcelo Ramos e também demonstrado como uma preocupação da distribuidora, conforme fala do presidente da distribuidora, o doutor Tarcísio, é que parte dessa eficiência seja compartilhada com os consumidores, há no mesmo plano a necessidade da realização de investimentos que continuará a pressionar as tarifas. E somente quando da realização da primeira revisão ordinária, que vai acontecer em 2023, é que as flexibilizações de perdas não técnicas e custos operacionais sairão do custo da tarifa, sendo esperada, a partir de 2023, uma redução de aproximadamente 10% nas tarifas. Nesse sentido, é importante destacar mais uma vez que o presente processo de revisão tarifária extraordinária é previsto no contrato de concessão, fora solicitado há um ano, conforme contrato, e que, adicionalmente, eu queria frisar isso, a empresa atendeu a todos os requisitos definidos pela ANEEL para assunção do direito. Ressalto por oportuno que o atual contexto de pandemia e os seus efeitos para a sociedade e economia brasileira
aliada à inevitabilidade da realização dessa revisão tarifária extraordinária, traz um cenário desfavorável. Entretanto, é importante aqui destacar relevantes ações que reduzirão o expressivo impacto tarifário médio da RTE da Amazonas, em que, caso não fossem adotadas e aprovadas por esse colegiado, trariam impraticáveis 28,5% de reajuste tarifário. Primeira ação que eu gostaria de destacar decorre dos recursos advindos dos itens de parcela A da conta COVID. Por meio da publicação pelo governo federal do decreto 10.350 de 2020 e a aprovação pela diretoria da ANEEL da resolução normativa 885, que reduziu o impacto tarifário em 10,45%, conforme muito bem descrito pelo Marcelo na sua apresentação. A segunda parte que eu também queria destacar refere-se ao pedido de diferimento de componentes financeiros que foram solicitados pela Amazonas Energia, que evitou outros 9,54% de elevação tarifária para os consumidores do estado do Amazonas. Essas duas ações fizeram com que a tarifa, a proposta de consulta pública para discussão com a sociedade do estado do Amazonas, resulte em uma tarifa média para o consumidor de 8,5%, sendo 8,9% para os consumidores de alta tensão e 8,32% para os consumidores de baixa tensão. A presente consulta pública, ela tem o seguinte cronograma. Hoje está ocorrendo a abertura da consulta pública, na realidade a decisão da diretoria para abrir a consulta a partir do dia 26 de agosto, que será amanhã. Depois nós teremos, no dia 18 de setembro, uma audiência pública que, devido às condições de restrição de circulação causadas pela pandemia da Covid-19, será realizado via videoconferência, que ocorrerá no dia 18 de setembro. No dia 9 de outubro de 2020, exatamente 45 dias após a abertura da consulta pública, que ocorrerá a partir de amanhã, respeitando estritamente os 45 dias previsto na Lei Geral das Agências, se encerrará o período de contribuições. As áreas técnicas da ANEEL concluirão as análises até o dia 21 de outubro de 2020 e dia 27 de outubro de 2020, em sessão pública de reunião da diretoria da ANEEL, será homologado o resultado da consulta pública para a vigência das tarifas a partir do dia 1º de novembro de 2020. Além desses comentários que fiz, também gostaria de dizer que algumas das contribuições que o deputado Marcelo Ramos trouxe na sua sustentação oral, qual seja uma ampla discussão de encargos, queria destacar que a ANEEL participa em conjunto com o Ministério de Minas e Energia de uma ampla discussão de desoneração tarifária e que passam necessariamente pela discussão dos encargos. Entretanto, todos esses encargos estão previstos em lei, o que depende da ajuda da ANEEL no estudo de simulações de cenários, atuação do poder concedente, aqui visto o Ministério de Minas e Energia, e também o Parlamento Brasileiro. A contribuição também com relação a igualar o ACR médio ao preço da tarifa do Brasil. Também é uma discussão de âmbito legislativo, o qual estamos completamente à disposição e já em discussões avançadas com o Ministério de Minas e Energia. Com relação a mecanismos para incentivar a conexão dos sistemas isolados e assim evitar o consumo com combustíveis fósseis. Também isso é uma discussão de planejamento da matriz elétrica, que passa também
pelo Ministério de Minas e Energia, como também alguns incentivos regulatórios que já temos para a conexão de sistemas isolados. E, por fim, a contribuição, a sugestão para uso de uma eventual sobra de recursos da conta Covid para atenuação do impacto tarifário, isso necessariamente também precisa de política pública. Todas essas contribuições, como outras que receberemos ao longo da consulta pública, serão objeto de análise por essa relatoria. Então, senhores diretores, feito esses comentários, passo agora à leitura do dispositivo, que diante do exposto e do que consta do processo 48.500.007022 de 2019, voto pela instauração de consulta pública na modalidade de intercâmbio documental com reunião presencial. Aqui, como já dito, será por meio de videoconferência, cujo período de contribuições se estenderá entre 26 de agosto a 9 de outubro de 2020, visando obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão tarifária extraordinária contratual da Amazonas Energia, prevista na subcláusula 2ª da cláusula 20ª do contrato de concessão 1 de 2019, com reunião virtual por videoconferência prevista para o dia 18 de setembro de 2020, conforme orientações que serão disponibilizadas no link da consulta pública. Este é o voto. Em discussão a matéria. O voto do diretor Sandoval está bem exaustivo. Ressaltar aqui mais uma vez a importância da conta Covid, estruturada pelo governo federal, em total parceria com a agência reguladora, com a ANEEL. Foi a primeira operação de mercado a atender um segmento da economia. Tivemos um pool de bancos públicos e privados com 16 instituições e nenhum dinheiro dos cofres do Tesouro Nacional. E, mais uma vez, a conta Covid operando aqui seus efeitos de maneira positiva para os consumidores de energia do Brasil. Aqui no caso da Amazonas, o resultado é significativo. A conta Covid amortece as tarifas em 10,58%. Um resultado bem significativo. Que contemplando o pedido de diferimento da concessionária, nós chegamos a um efeito médio, conforme disse o relator da matéria, nós chegamos a um efeito médio de 8,50%, conforme enunciou o diretor Sandoval. Aqui é importante também me associar às palavras do diretor Sandoval e dizer que estamos em tratativas avançadas com o Ministério de Minas e Energia, com o Ministério da Economia, na iminência de que um ato do poder concedente venha na linha de buscar reduzir tarifas. Então, a audiência pública ela abre com esse patamar tarifário e quando essas iniciativas forem editadas, que levarão em última instância a redução de tarifas, imediatamente nós vamos refletir o efeito dessas medidas aqui no âmbito da consulta pública que ora se instaura. Doutor André, só reafirmando também a fala que o diretor-geral acaba de proferir e que o doutor Sandoval também já conseguiu consolidar no seu voto, na qual desde já comunico minha concordância, o recado que a gente gostaria de passar e que a gente precisa passar para o consumidor do Amazonas, mas não somente do Amazonas, mas de todas as distribuidoras recém-privatizadas aí do Grupo Eletrobras,
é que essa casa, ela, dia e noite, ela raciocina, reflete sob o ponto de vista de entregar um caminho de modicidade tarifária. A gente sabe das dificuldades dessas regiões e que o Ministério de Minas e Energia, através do ministro Bento Albuquerque, juntamente com toda a sua equipe, tem o mesmo raciocínio que essa casa tem no tocante à modicidade e a preocupação de levar tarifas módicas para essas regiões. Aquela fala que o doutor Tarcísio coloca, uma tarifa justa e adequada para essas regiões que tanto sofreram e ainda sofrem com a questão do fornecimento de energia elétrica, né? A distribuição de energia elétrica tem os seus percalços nessas regiões, sobretudo pela questão de geografia e pelas riquezas que, ora, nós temos nessas regiões com relação aos rios, com relação às matas, mas torna-se um dificultador no tocante a levar energia para todos esses rincões, principalmente desses estados do norte. Mas o recado, eu acho que o doutor André, com sábias palavras, colocou, e o doutor Sandoval também, em seu voto, conseguiu imprimir todo o anseio dessa casa de que a gente vem trabalhando dioturnamente para entregar uma tarifa adequada, uma tarifa justa para os consumidores dessa região, sobretudo um serviço de qualidade. Né? Essa casa vem a cada dia melhorando mais e mais o regulamento para que nós possamos entregar uma energia com qualidade e com preço justo. Então, só parabenizar o doutor Sandoval pela abertura dessa CP, acredito que é de grande valia para o Amazonas, e aí na fala do doutor André, e que até o fechamento dessa CP, todas essas ações que estão sendo entabuladas pela Agência Nacional de Energia Elétrica, juntamente com o Ministério de Minas e Energia. Acho que o Efraim travou, não fui eu que fiquei travado, não, o diretor Efraim que congelou a imagem dele. Bem, acho que só fazer aqui uma última observação. De fato, nós todos reconhecemos, e como o diretor Efraim falou, diretor-geral também, o espírito dessa agência é que apliquemos tarifas que sejam justas. E essa tarifa, ela, para ser justa, ela tem que assegurar uma remuneração adequada para que a distribuidora faça os investimentos considerados necessários para proporcionar bem-estar para seus consumidores. E esse bem-estar, ele vem com uma tarifa que seja justa, que seja módica e que seja principalmente, e que permita que a distribuidora, mais uma vez, faça os investimentos considerados necessários para não limitar o desenvolvimento do Estado e não sufocar o bem-estar da população com tarifas muito caras. Esse compromisso é um compromisso nosso, é um compromisso do Ministério de Minas e Energia, na pessoa do ministro Bento Albuquerque, é um compromisso do governo federal, na pessoa do presidente Jair Bolsonaro. E é o que nós esperamos, é que ao fim desta consulta pública tenhamos boas notícias para trazer para os consumidores do estado do Amazonas. Senhores, Efraim, desculpe aí, o senhor, aproveitei a sua ausência para fazer aqui alguns comentários, mas já lhe cedendo a palavra. Me perdoe aqui que a internet em época de pandemia não está fácil não, viu? Esses dias eu estava em reunião com a diretoria da Anatel, senhores diretores, e justamente na hora caiu a conexão. Eu já aproveitei ali a ouvidoria num link direto, sabe? Então, só voltando aqui, só parabenizar toda essa casa pelo esforço constante que nós estamos tendo no sentido de levar tarifas adequadas e justas, não somente para o norte do Brasil, mas o empenho que a gente sempre tenta externar em todos os eventos que nós participamos, que essa tarifa é para o Brasil. E essa casa, ela é incansável nessa luta que
que a gente travou desde o início dos nossos mandatos. Então, só parabenizar todos os diretores, mas também dizer que o consumidor do Amazonas confia nessa casa, que essa casa vai entregar aí uma tarifa adequada e justa para os amazonenses. Perfeito. Acho só importante reforçar, doutor Efraim, doutor Sandoval, doutor Elisa e o doutor Júlio, também, que essa casa empenha a bandeira da desoneração tarifária. São diversas iniciativas. Hoje mesmo, pela relatoria do diretor Júlio, aprovamos mais uma, no que diz respeito ao valor da energia de Itaipu, vem a se somar nessas ações onde a gente busca a justeza tarifária. E como já colocado aqui pelo diretor Efraim, pelo diretor Sandoval em seu relato, em breve algumas medidas que dizem respeito à tarifa serão anunciadas pelo governo federal e irão refletir de maneira positiva no processo tarifário aqui dessas concessionárias que estão em julgamento da Amazonas. E com certeza imediatamente a gente vai colocar em audiência pública já os efeitos dessas medidas. Então, em votação. Eu acompanho o voto do diretor Sandoval. Também voto com o relator. Senhores diretores, também acompanho o voto do relator. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade, decidiu instaurar consulta pública cujo o período de contribuição será de 26 de agosto a 9 de outubro, visando obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão tarifária extraordinária da Amazonas, que está prevista na subcláusula 2ª da cláusula 20ª do contrato de concessão, com a reunião virtual por videoconferência, diante da pandemia que vivemos no país, prevista e a ser confirmada, doutor Sandoval, é isso mesmo? Posteriormente, para o dia 18 de setembro, conforme Perfeito. Orientações que serão disponibilizadas no link da consulta pública. É isso, né? Então, essa data, a consulta Perfeito. Será confirmada no âmbito da consulta pública documental. Perfeito, senhor diretor-geral. Ok, então, próximo item. Item 9, processo 48.500.070.68.2019.23. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de revisão tarifária extraordinária da Roraima Energia S.A., a vigorar a partir de 1º de novembro de 2020. Diretora relatora, Elisa Bastos Silva. Boa tarde a todos. A Roraima Energia firmou o contrato de concessão de serviço público de distribuição de energia elétrica número 4 após sagrar-se vencedora do processo licitatório associado à transferência de controle de pessoa jurídica prestadora do serviço nos termos do artigo 8º da Lei 12.783, de 11 de janeiro de 2013. O contrato de concessão número 4, em sua cláusula 20ª, estabelece que, entre a data da assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária prevista para 1º de novembro de 2023, a concessionária poderá solicitar uma revisão tarifária extraordinária em substituição ao reajuste tarifário ordinário. O dispositivo contratual permite ainda que, no pedido de RTE, a concessionária solicite a avaliação completa da base de remuneração regulatória. Assim, fundamentada no que consta no contrato de concessão número 4 de 2018, a Roraima Energia, mediante a Carta 107, de 2 de outubro de 2019, solicitou a revisão tarifária extraordinária em substituição ao reajuste tarifário ordinário do ano de 2020, com a avaliação completa da base de remuneração regulatória. Por meio do ofício 346, de 3 de dezembro de 2019, a SGT encaminhou à distribuidora as orientações para o envio dos dados necessários ao processo de RTE. Na sessão do sorteio público ordinário número 6, realizada no dia 17 de fevereiro de 2020, fui sorteada relatora do processo. Em 5 de maio de 2020, por meio da carta 32, a Roraima Energia encaminhou os dados referentes às tarifas de referência e à estrutura tarifária.
em 5 de junho de 2020, mediante a Carta 37, a Roraima Energia solicitou a dilatação do prazo de entrega do laudo de avaliação de ativos em função das dificuldades operacionais causadas pela pandemia de Covid-19. Por meio do ofício 146, de 10 de junho de 2020, prorroguei o prazo da entrega do laudo de avaliação de ativos para 20 de julho de 2020. Em 22 de junho de 2020, por meio da Carta 40, a Roraima Energia encaminhou informações referentes aos dados iniciais e componentes financeiros para fins de subsidiar o processo de RTE. Em 1º de julho de 2020, foi emitido o ofício 255, que solicitou o encaminhamento de informações conforme solicitação de documentos e informações número 1. Neste documento, foi comunicado que, devido à atual situação de saúde pública resultante da pandemia da Covid-19, a fiscalização ocorreria de modo remoto. As informações solicitadas foram tempestivamente enviadas pela Roraima Energia por meio das correspondências 45, de 6 de julho de 2020, 46, de 10 de julho de 2020, 50, de 17 de julho de 2020 e 51, de 20 de julho de 2020. Mediante correspondência número 52, de 20 de julho de 2020, a Roraima Energia encaminhou o laudo de avaliação dos ativos. Por meio do memorando 249, de 13 de agosto de 2020, solicitei à SFF que elaborasse nota técnica a ser encaminhada para a SGT, informando os resultados até o momento da fiscalização do laudo de avaliação dos ativos e indicando se há um valor final da base de remuneração regulatória para a revisão tarifária extraordinária de 2020. Em 19 de agosto de 2020, a SRD, por meio do memorando 215, informou que em 17 de agosto de 2020, a Roraima Energia entregou a base de dados geográfica da distribuidora, a BDGD. Na mesma data, por meio do memorando 249, a SFF solicitou à SFE diligências quanto à validação dos dados da BDGD. Mediante memorando 341, de 19 de agosto de 2020, a SFF encaminhou para a SGT a nota técnica 142, com os dados da base de remuneração regulatória da Roraima Energia. Também, em 19 de agosto de 2020, a proposta preliminar da RTE foi encaminhada à Roraima Energia e ao Conselho de Consumidores. Em 21 de agosto de 2020, mediante a Carta 58, a Roraima Energia solicitou o diferimento de componentes financeiros positivos do processo de revisão tarifária extraordinária de 2020. Por meio da Nota Técnica 168, de 24 de agosto de 2020, a SGT consolidou a proposta de revisão tarifária a ser submetida à consulta pública. É o relatório. Não temos sustentação oral, então, Procuradoria. Senhor Diretor-Geral, senhora Diretora-Relatora, faço referência à manifestação no processo anterior, que, por sua vez, faz referência à manifestação exarada no processo da CEAL. Obrigada, Procurador. Trata-se de pedido de revisão tarifária extraordinária pela Roraima Energia em substituição ao reajuste tarifário anual de 2020, com avaliação completa da base de remuneração regulatória nos termos da subcláusula 2ª da cláusula 20ª do contrato de concessão de serviço público de distribuição de energia elétrica número 4 de 2018. Pelas razões expostas a seguir, voto pela abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da proposta de revisão tarifária extraordinária da Roraima Energia, a vigorar a partir de 1º de novembro de 2020, com a avaliação completa da base de remuneração regulatória e efeito médio esperado na ordem de 6,46%. O presente voto está estruturado nos seguintes itens: da primeira revisão tarifária extraordinária prevista no contrato de concessão, da avaliação completa da base de remuneração regulatória, do laudo de avaliação dos ativos e dos impactos tarifários da revisão tarifária extraordinária. O contrato de concessão número 4, na sua subcláusula 2ª da cláusula 20ª,
estabelece que entre a data de assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária, prevista para 1º de novembro de 2023, poderá ocorrer uma revisão tarifária extraordinária a pedido da concessionária, desde que observados os seguintes critérios. Primeiro, a revisão tarifária ocorrerá em substituição a um reajuste tarifário anual, para a qual será mantida a mesma data de processamento. O pedido de revisão deverá ser apresentado formalmente à ANEEL, com prazo de antecedência mínima de 1 ano de sua realização. A revisão tarifária se dará com base nas regras previstas no contrato e nos regulamentos vigentes, excepcionando-se os itens previstos na subcláusula terceira do contrato de concessão. Quarto, no pedido de revisão, a concessionária poderá solicitar a avaliação completa da base de remuneração regulatória. E quinto, a revisão deverá ocorrer até o terceiro processo tarifário após a assinatura do contrato. A revisão tarifária extraordinária prevista na subcláusula segunda da cláusula vigésima do contrato de concessão tem características distintas de um processo de revisão tarifária ordinária, cujo regulamento encontra-se consubstanciado no módulo 2 dos procedimentos de regulação tarifária. Nos processos de revisão tarifária ordinária, além dos itens de parcela A, encargos setoriais, compra de energia e transporte, que são avaliados anualmente, independente da natureza do processo tarifário, são avaliados e redefinidos pela ANEEL todos os itens de parcela B da concessão. A parcela B compreende a cobertura de custos inerentes à atividade de distribuição de energia elétrica, sujeitos ao controle e influência das práticas gerenciais adotadas pela concessionária. Essa parcela é composta pelos custos operacionais eficientes, incluindo os custos com gestão de pessoas, infraestrutura física, materiais e serviços, e pelo custo de capital necessário para a recomposição e remuneração dos investimentos prudentes realizados em ativos utilizados na prestação do serviço de distribuição. O custo de capital é calculado pela soma de 3 componentes: remuneração de capital, cota de reintegração regulatória e custos das instalações móveis e imóveis. Todos esses componentes são calculados em função da base de remuneração regulatória. A remuneração de capital tem por objetivo conferir retorno financeiro ao acionista pelo capital investido na concessão, sendo calculada pela multiplicação da taxa de retorno regulatória, o ROC, pela base de remuneração regulatória líquida. Já a cota de reintegração regulatória representa a recomposição dos investimentos realizados na concessão ao longo da vida útil dos bens, sendo calculada pela multiplicação da taxa de depreciação pela base de remuneração bruta. Por fim, o custo anual das instalações móveis e imóveis é calculado por meio de uma fórmula paramétrica em função da base de remuneração regulatória e refere-se aos investimentos de curto período de recuperação, tais como sistemas de informática, veículos, edifício de uso administrativo, entre outros. Além da definição do valor da parcela B, em um processo de revisão tarifária ordinária, são definidos 2 parâmetros a serem considerados nos reajustes anuais que ocorrerão até a próxima revisão periódica. O percentual regulatório de perdas não técnicas, disciplinados no submódulo 2.6, e o fator X, regulamentado no submódulo 2.5A do PRORET. No processo de revisão tarifária extraordinária, ora em análise, por força da subcláusula terceira da cláusula vigésima do contrato de concessão, não são revisados o nível dos custos operacionais regulatórios, o componente PD do fator X e o percentual regulatório de perdas não técnicas, os quais estão estabelecidos contratualmente, com vigência até a primeira revisão tarifária ordinária. Adicionalmente, como não é possível desvincular a definição regulatória das perdas técnicas da definição regulatória das perdas não técnicas, o nível regulatório de perdas técnicas também não pode ser objeto de definição nesta RTE. Ademais, com base na interpretação da subcláusula 5ª da cláusula 6ª e da manutenção do nível dos custos operacionais regulatórios, o entendimento vigente é de que o valor do componente T do fator X deve permanecer fixo em 0%
até a primeira revisão tarifária ordinária da concessionária. Dessa forma, além dos componentes de parcela A que são avaliados anualmente, o único item a ser avaliado nesta RTE é o custo anual dos ativos, que fundamentalmente depende da base de remuneração regulatória obtida por meio de laudo técnico produzido por empresa credenciada pela ANEEL e sujeita à validação mediante fiscalização da agência. Tendo em vista o caráter extraordinário da presente revisão, prevista no edital da licitação e no contrato de concessão, o pleito da Roraima Energia incluiu a avaliação completa da base de ativos, em conformidade com a prerrogativa estabelecida contratualmente. A avaliação completa da base de ativos é mais um aspecto que diferencia esta RTE das revisões tarifárias ordinárias. Nos processos de revisão tarifária ordinária, a avaliação da base de remuneração limita-se à base incremental, ou seja, os valores dos ativos que foram investidos na concessão desde a data base da revisão tarifária anterior. Somam-se à base incremental os valores da base blindada da revisão tarifária anterior, resultando na BRR da concessão, que definirá o custo anual dos ativos a ser repassado às tarifas. O contrato de concessão número 4 permitiu que a concessionária solicitasse a avaliação completa da BRR no pedido de RTE, de que trata a cláusula vigésima do contrato. Essa previsão contratual deve ser avaliada no contexto do processo de desestatização da concessão. Essa prerrogativa é exclusiva das concessionárias que passaram pelo processo de desestatização e teve por objetivo conferir segurança jurídica ao processo licitatório ao mitigar o risco associado à assimetria de informação entre o alienante e o adquirente sobre os ativos da concessão. A avaliação de ativos realizada enquanto a empresa estava sob administração do acionista anterior identificou determinada quantidade de ativos que serviu de parâmetro para fixação do preço da licitação e dos respectivos lances. O novo acionista, ao assumir o controle da concessão, caso constatasse inconsistência na avaliação, teria a prerrogativa de solicitar uma reavaliação completa da base antes da primeira revisão tarifária ordinária. Nesse contexto, a avaliação completa da base permite a inclusão de novos ativos que eventualmente não tenham sido considerados nos processos anteriores, resultando em um ajuste quantitativo na BRR, visando sua adequação à realidade dos ativos da concessão. Ressalto que no âmbito do processo da RTE de 2020 da Equatorial Alagoas, já deliberado por este colegiado, a Procuradoria Federal junto à ANEEL, por meio do parecer 129, firmou seu posicionamento em relação ao conceito de avaliação completa da base, concluindo que a avaliação completa prevista no contrato de concessão se contrapõe à avaliação parcial que é realizada nas revisões tarifárias ordinárias, de forma que a avaliação completa deve incidir sobre toda a base. Segundo a Procuradoria Federal, a partir dos elementos textuais da subcláusula segunda da cláusula vigésima, analisados no contexto em que foram inseridos, pode-se concluir que a avaliação completa que se refere ao dispositivo contratual engloba a valoração, inclusive, de ativos da BRR blindada já avaliados anteriormente. Ademais, cabe destacar que o último processo de apuração de base de remuneração da concessão foi realizado em 2013, ou seja, a partir desta data, os investimentos realizados não foram incluídos na tarifa da distribuidora. Dessa forma, a avaliação completa da base prevista no contrato de concessão tem como principais objetivos valorar os ativos e corrigir eventuais diferenças nos quantitativos, incluindo ajustes de especificações, reconhecer os investimentos realizados na concessão desde 2013 e reconhecer os efeitos na base de remuneração devido aos ajustes de obrigações especiais e dos financiamentos da Reserva Global de Reversão, incorporando a nova remuneração. Em resposta à minha solicitação, a SFF, em 13 de agosto de 2020, emitiu a nota técnica 142, por meio da qual relatou as especificidades da fiscalização do laudo de avaliação de ativos para fins de apuração da BRR da Roraima Energia. Para tanto, a SFF discriminou as etapas desse processo de apuração
para então discorrer sobre os testes de validação realizados e, por fim, descrever a situação dos trabalhos que têm sido realizados de fiscalização do laudo de avaliação apresentado pela distribuidora. O laudo de avaliação de ativos, de acordo com o submódulo 2.3 do PRORET, é composto por dois conjuntos de informação, o arquivo contábil e o arquivo físico. O arquivo contábil contém as informações contábeis e os resultados da avaliação realizada conforme o PRORET. Por sua vez, o arquivo físico tem as informações físicas dos ativos existentes conforme o formato e a estrutura do dicionário de dados da ANEEL da base de dados geográficas da distribuidora, a BDGD, que compõe o sistema de informações geográficas regulatório, dispostos no submódulo 2 e 6 do procedimentos de distribuição. A partir do laudo de avaliação de ativos, tem início o processo de apuração da base de remuneração regulatória. Esse processo será descrito e apresentado por meio de uma apresentação técnica a ser realizada pela SFF e na sequência também uma apresentação da SGT que estima esses impactos na tarifa. Então, eu peço ao secretário-geral para que coloque a apresentação técnica da SFF, por favor. Bom dia a todos. O presente processo trata da proposta de consulta pública que irá estabelecer a revisão tarifária extraordinária da concessionária Roraima Energia, em especial quanto à apuração da base de remuneração regulatória. A receita de uma concessionária de distribuição é segregada em três parcelas, que serão melhor detalhadas na próxima apresentação da Superintendência de Gestão Tarifária. No entanto, cabe destacar que o custo de capital atribuído aos investimentos realizados na concessão, que é dado pela soma das componentes de remuneração de capital e depreciação, está contemplado na parcela B de uma distribuidora. Essas componentes decorrem da apuração da base de remuneração regulatória, BRR, que é obtida a partir do levantamento e valoração dos investimentos realizados. A presente revisão extraordinária, que será submetida à discussão, está ancorado no contrato de concessão número 4 de 2018. Essa possibilidade constava do edital de licitação número 2 de 2018, bem como de seus anexos, constante do processo licitatório que foi conduzido pelo BNDES e permitia a avaliação num processo extraordinário da base completa da concessionária a seu pedido. A subcláusula segunda da cláusula vigésima tratou dos critérios para a realização da RTE. A revisão deve ocorrer em substituição a um reajuste tarifário anual. O pedido deve ser realizado com antecedência mínima de um ano de sua realização, o que foi feito pela concessionária. A revisão se baseará em regras vigentes e no próprio contrato de concessão. A pedido da concessionária, a revisão pode ser realizada considerando a avaliação completa da base de remuneração, o que também foi feito pela concessionária. E, finalmente, essa revisão deve acontecer até o terceiro processo tarifário após a assinatura do contrato. No caso específico da concessionária, antiga Boa Vista Energia, foram realizadas três revisões tarifárias periódicas, em 2005, 2009 e em 2013. Em 2017, não houve o processo ordinário de revisão tarifária. Portanto, desde 2013, não foram adicionadas à receita da distribuidora as componentes de remuneração e depreciação atribuídas aos investimentos realizados após 2013. Em agosto de 2018, foi realizada a licitação da concessionária. Seu contrato de concessão foi assinado em dezembro desse ano. Em outubro de 2019, a concessionária apresentou o pedido de revisão extraordinária em sua base completa, entregando o laudo em julho de 2020, que está atualmente em fiscalização pelas áreas técnicas da ANEEL. A data contratual da empresa é 1º de novembro do presente ano. O laudo de avaliação apresentado pela empresa é fiscalizado pela Superintendência de Fiscalização Econômico-Financeira, SFF. Por se tratar de revisão de base completa,
Todos os ativos que prestam serviço à concessão fazem parte do escopo da fiscalização. O laudo é elaborado por uma empresa credenciada nos termos da Resolução Normativa número 635, de 2014. Atualmente, o regulamento aplicável é o submódulo 2.3 do PRORET. Com o objetivo de esclarecer a condução do processo de fiscalização, os trabalhos consistem essencialmente na verificação e validação dos dados de entrada disponíveis, bem como na verificação da conformidade dos cálculos nos termos dos regulamentos vigentes. Dessa forma, são verificados os dados físicos, cuja validação é conduzida num processo específico de fiscalização da SFE. São verificados também os dados contábeis. O teste consiste no cruzamento de uma amostra das duas bases de dados apresentadas pela Roraima, o laudo de avaliação e a base de dados geográfica da distribuidora, a BDGD. Além disso, são efetuados testes para verificação dos cálculos disponíveis no laudo de avaliação, seja de valoração dos ativos, depreciação, entre diversos outros, com o objetivo de atestar a sua coerência com os procedimentos definidos no submódulo 2.3 do PRORET. O resultado desse trabalho é a base de remuneração regulatória fiscalizada. Conforme o parágrafo 178 do submódulo 2.3 do PRORET, o laudo de avaliação é composto por dois conjuntos de informações. O primeiro deles, o arquivo contábil, e o segundo, o arquivo físico, consubstanciado na BDGD. Adicionalmente, são solicitadas informações contábeis necessárias à adequada validação das informações constantes no laudo de avaliação. No análise inicial, as informações foram encaminhadas tempestivamente pela concessionária. O teste de conciliação, realizado até o presente momento, que consiste no cruzamento dos dados físicos e contábeis, apontou um nível de aderência satisfatório entre as bases da distribuidora, concluindo pela conciliação das duas bases de dados, o que possibilitaria a continuidade do processo pela abertura de consulta pública. Como próximos passos, pode-se citar, entre setembro e outubro desse ano, as ações fiscalizatórias que serão conduzidas pela SFE e SFF na validação das informações protocoladas. Nesse slide, apresentamos o valor provisório ainda objeto de fiscalização para a base de remuneração da concessionária, que resulta em aproximadamente 1,16 bilhão de base bruta e 773 milhões de base líquida. Essas bases representam uma cota de reintegração de pouco mais de 43 milhões e uma remuneração de capital de 87 milhões a serem adicionadas à receita da Roraima. De forma a segregar os ativos que compõem a base de remuneração regulatória, cabe lembrar que os investimentos realizados e contabilizados até 2013 já compõem a base que estabelece o nível das tarifas atuais. A última revisão realizada foi em outubro de 2013. Os investimentos realizados e contabilizados após essa data não estão considerados nas tarifas vigentes. Além disso, cabe lembrar que o pedido da concessionária foi pela abertura de sua base completa, o que significa o levantamento, a precificação e depreciação de todos os ativos elegíveis que estão atualmente em serviço à concessão. Na abertura da base completa, também são corrigidas eventuais diferenças nos quantitativos dos ativos, decorrente do levantamento em campo das instalações em operação. Do processo de conciliação físico-contábil, são apuradas as sobras físicas, que são ativos em operação que não estão corretamente representados na contabilidade da empresa. O submódulo 2.3 traz os procedimentos e critérios para que tais instalações sejam admitidas na base de remuneração, sendo esse um dos pontos que será fiscalizado pela SFF. Finalmente, apresenta-se a segregação da base de remuneração dos períodos abordados no slide anterior. Verifica-se, em azul, que 31% do valor não depreciado da base de remuneração refere-se a ativos já admitidos nas tarifas vigentes, ou seja, aqueles unitizados até 2013. Em verde, estão os ativos registrados contabilmente após essa data, cujo valor soma 51%. O tom mais claro de verde representa os ativos registrados contabilmente entre a última revisão tarifária, em 2013, e fevereiro de 2017, que é a data de referência para o processo licitatório,
Em verde escuro, estão os ativos unitizados após 2017 até a data base do presente laudo, em 31 de maio de 2020. Finalmente, as sobras físicas representam, para a Roraima Energia, cerca de 18% do valor da base de remuneração não depreciada. 14% desse valor são os ativos em operação até 2013, sendo 4% desse valor os ativos em operação após essa data. As informações aqui apresentadas estarão disponíveis no âmbito da consulta pública que irá discutir a revisão extraordinária da concessionária. Agradeço a todos pela oportunidade e um bom dia. Olá, meu nome é Devete, sou especialista em regulação da Superintendência de Gestão Tarifária e vou fazer uma apresentação sobre o cálculo preliminar da revisão tarifária extraordinária contratual da Roraima Energia para ser colocada em consulta pública. Inicialmente, eu vou falar sobre as regras do contrato de concessão para processamento do pedido de revisão extraordinária contratual. De acordo com o contrato de concessão da Roraima Energia, número 004/2018, da ANEEL, e segundo a subcláusula segunda da cláusula vigésima desse contrato, entre a data da assinatura do contrato e a primeira revisão tarifária ordinária, poderá ocorrer uma revisão tarifária extraordinária a pedido da concessionária, devendo ser observados alguns critérios para processamento do pedido. Segundo esses critérios do contrato de concessão, essa revisão tarifária extraordinária, ela deve ocorrer em substituição a um reajuste tarifário anual, mantendo-se a mesma data de processamento. O pedido deve ser apresentado à ANEEL com prazo mínimo de antecedência de um ano. Essa revisão tarifária deve ocorrer com base em regras previstas no contrato e nos regulamentos vigentes. No pedido, a concessionária pode solicitar a avaliação completa da base de remuneração regulatória, e a revisão deverá ocorrer até o terceiro processo tarifário, após a assinatura do contrato. E ainda segundo esses critérios do contrato de concessão, os custos operacionais devem ser atualizados pelas mesmas regras de reajuste da parcela B, ou seja, aplicando-se o IPCA menos o fator X, e o contrato definiu os componentes T e PD do fator X em zero, até o processamento da primeira revisão tarifária periódica da concessionária. Além disso, as perdas técnicas foram definidas em 7,62 e as perdas não técnicas em 20,02. Essas perdas regulatórias foram definidas pela Resolução 2184 de 2016. Feitas essas considerações, como de costume, iniciarei falando sobre as características da área de concessão. A Roraima Energia atende todo o estado de Roraima, cuja população estimada é da ordem de 606 mil. Possui 175 mil unidades consumidoras, das quais 140 mil são residenciais. Dessas residenciais, 23 mil são residenciais de baixa renda, 13 mil são comerciais e industriais e 19 mil são rurais. Possui um mercado anual de 950 gigawatt-hora, sendo 100% desse mercado dedicado aos consumidores cativos. E possui uma receita anual de 548,5 milhões de reais. Nessa parte, vou apresentar um resumo dos itens que contribuíram para o resultado. Segundo esse gráfico, verificamos os efeitos de cada item que compõe a tarifa da Roraima. Os encargos setoriais tiveram um efeito de 0,84%, os custos de energia, 3,81%, e as receitas recuperáveis, menos 0,08%. Com isso, a parcela resultou no efeito total de 4,58%. Vale ressaltar que a distribuidora não possui custos de transmissão, visto que ainda se encontra em um sistema isolado. Já os custos com distribuição
tiveram um efeito de 14,28%. Quanto aos financeiros, a inclusão dos novos componentes teve um efeito de menos 11,09% e a retirada dos financeiros que vigoravam na tarifa refletiu menos 1,31% no efeito médio. Desse modo, a soma de todos esses itens resultou num efeito médio de 6,46%. Nos próximos slides, irei detalhar melhor cada um desses itens. Vale destacar que o efeito médio não é aplicado igualmente para todos os consumidores da concessionária, e a diferença de efeitos entre os grupos de consumo se deve à variação dos itens de custo que compõem a tarifa. No caso da Roraima, a diferença decorre da nova alocação de custos da parcela B entre os subgrupos tarifários, sendo que tal efeito foi amplificado pela variação expressiva dessa componente tarifária. Com isso, o grupo de alta tensão receberá um efeito médio de 11,36% e o grupo de baixa tensão 5,25%. Segundo demonstrado no slide anterior, os encargos setoriais tiveram um efeito de 0,84% e o item com maior efeito foi a nova cota de CDE definida pela Resolução 2664 de 2019. Quanto ao custo de energia para este processo tarifário, este representou um impacto de 3,81%, decorrente da variação do custo de energia, o qual é valorado pelo custo médio de energia e potência comercializados pelos agentes de distribuição no ambiente de contratação regulada, a CR Médio, que passou de R$ 303,98 para R$ 324,43 o megawatt-hora. Quanto ao cálculo dos custos operacionais, de acordo com o contrato de concessão, este deve ser igual ao custo operacional do processo anterior, atualizado pela mesma regra de reajuste da parcela B. Desse modo, levando-se em consideração que a proporção dos custos operacionais sobre a parcela B no reajuste de 2019 foi de 56%, chegamos ao valor de R$ 93,5 milhões de custos operacionais nas tarifas vigentes, que quando atualizados pelo IPCA menos o fator X, resultou em R$ 96,6 milhões, representando um efeito de 0,56% nesta revisão. Quanto à remuneração do capital, este teve uma variação de 99,5% em relação aos valores hoje existentes nas tarifas, o que representou um impacto de 7,92%. E esse impacto decorreu principalmente do aumento da base de remuneração regulatória líquida, com variação de 101,61%, que derivou da reavaliação completa da base de remuneração da distribuidora, conforme previsto no contrato de concessão. Já a cota de reintegração regulatória teve aumento de 113,39%, resultante do aumento da base bruta, com variação de 120,92%, associada à variação da taxa média de depreciação de menos 7,53%. Com isso, a cota de reintegração teve um efeito de 4,19%. Em relação às anuidades, essa teve um impacto de 1,71% no resultado. A situação adveio da revisão dos parâmetros regulatórios adotados para o cálculo das anuidades no atual ciclo, cuja variação identificada foi de 50,57%, bem como o aumento de 47,30% do ativo imobilizado em serviço. Nesse slide serão detalhados os componentes financeiros para compensação nos 12 meses subsequentes. Conforme mencionado no início dessa apresentação, o efeito da entrada dos componentes financeiros teve uma participação de menos 11% no resultado, cujo resultado derivou especialmente da revisão do empréstimo da conta Covid, com efeito total de menos 10,78%, e do diferimento solicitado pela distribuidora, que contribuiu com a redução no efeito de 2,71%. Neste gráfico, apresenta-se a evolução da tarifa B1 residencial da área de concessão da Roraima Energia nos últimos 10 anos, comparada com a variação do IGPM e do IPCA no mesmo período. Assim, a partir dessa demonstração, percebemos que a tarifa residencial da distribuidora permanece ainda acima dos indicadores oficiais de inflação. Agora será apresentado o gráfico que representa o ranking nacional das tarifas residenciais
demonstrado na ordem decrescente. A partir desse gráfico, observa-se que a tarifa da Roraima Energia passaria de R$ 617,77 para uma tarifa de R$ 646,80, passando a distribuidora da 16ª para a 8ª colocação, correspondendo a uma variação de 4,71%. Por fim, apresentarei a composição das tarifas com e sem tributos. No primeiro gráfico, demonstramos a participação dos itens das parcelas A e B na composição da nova receita anual da concessionária sem a composição dos tributos. Segundo esse gráfico, o custo de energia representa aproximadamente 59% dessa receita, o custo de distribuição 37% e encargos setoriais 4%. E quando incluídos os tributos, que totalizam 17,2% no estado de Roraima, o custo de energia passa a representar 49%, o custo de distribuição 30,5% e os encargos setoriais com 3,2%. Bem, era isso. Em nome da equipe da SGT, agradeço a oportunidade de apresentar esse resumo do resultado preliminar da revisão extraordinária contratual da Roraima Energia. Bom, agradeço ao Devete e a Malu que fizeram a apresentação da SGT e SFF. Como a gente já teve um debate muito amplo no item anterior do voto do diretor Sandoval, que também trata de abertura de consulta pública de revisão tarifária extraordinária, e considerando que já fiz leitura de boa parte do voto e as apresentações técnicas foram bastante exaustivas e detalhadas, peço licença para passar direto ao dispositivo do voto. Diante do exposto do que consta o processo 48.500.007068/2019-23, voto pela instauração de consulta pública no período de 26 de agosto a 9 de outubro de 2020, com a audiência pública virtual a ser realizada em 24 de setembro de 2020, com a participação dos consumidores e dos agentes envolvidos, visando obter subsídios e informações adicionais para aprimoramento da revisão tarifária extraordinária contratual da Roraima Energia. É o voto. Em discussão? Bom, acho que aqui vale os mesmos comentários que fizemos quando da deliberação da abertura da consulta pública da concessionária Amazonas. Estamos abrindo a revisão tarifária extraordinária, temos um índice a princípio elevado, até considerando o diferimento solicitado pela empresa que vem buscando atenuar o efeito médio aos consumidores, mas é importante dizer que está em gestação, em fase avançada, algumas medidas por parte do governo federal para que essas tarifas sejam atenuadas. Então, assim como no processo da Amazonas, logo que essas medidas forem editadas, a gente fará repercutir de imediato na consulta pública da Roraima Energia também o resultado dessas medidas, que certamente irá beneficiar os consumidores da Roraima Energia. Então, em votação. Acompanho o voto da diretora Elisa. Eu também acompanho o voto da diretora Elisa. Eu também acompanho o voto da relatora e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar a consulta pública no período de 26 de agosto a 9 de outubro, com sessão virtual a ser realizada em 24 de setembro de 2020, com a participação dos consumidores e dos agentes envolvidos, visando obter subsídios e informações adicionais para aprimoramento da revisão tarifária extraordinária contratual da Roraima Energia. Próximo item. Item 10, processos 48.500.007047/2019-16,
e 48.500.030.86.2020.70. Proposta de abertura de consulta pública com vistas a colher subsídios e informações adicionais para aprimoramento da proposta de revisão tarifária periódica da DME Distribuição S.A. vigorar a partir de 22 de novembro de 2020 e definição dos correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora UDEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora UFEC para os anos de 2021 a 2025. Diretor relator, Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Muito obrigado, senhor secretário-geral. O contrato de concessão 49 de 1999, que regula a exploração dos serviços públicos de distribuição de energia elétrica na área de concessão da DEMED, DME Distribuição SA, estabelece 22 de novembro de 2020 como data de realização da revisão tarifária periódica da concessionária. As metodologias aplicáveis às revisões tarifárias periódicas das concessionárias de distribuição de energia elétrica estão contidas nos módulos 2 e 7 do PRORET, que tratam do cálculo da revisão tarifária e da estrutura tarifária. Em 8 de junho de 2020, os processos foram a mim distribuídos. A Superintendência de Regulação dos Serviços de Distribuição, SRD, por meio da nota técnica 23 de 5 de junho de 20, apresentou proposta para fixação dos limites para os indicadores DEC e FEC dos conjuntos de unidades consumidoras da DEMED para o período de 21 a 25. As informações relativas ao cálculo das perdas técnicas regulatórias foram prestadas pela SRD mediante nota técnica 38, de 11 de agosto. A SFF, por meio do memorando 338, de 12 de agosto, informou os valores referentes à base de remuneração da concessionária. Em 19 de agosto de 20, foi realizada a reunião com os representantes da empresa para discutir a proposta preliminar da revisão tarifária a ser submetida à consulta pública. Em 20 de agosto de 20, a proposta foi discutida com o Conselho de Consumidores da concessionária. Em 21 de agosto de 20, a proposta da revisão tarifária foi encaminhada à distribuidora e ao Conselho de Consumidores. A SGT, por intermédio da nota técnica 158, de 19 de agosto, submeteu à diretoria colegiada a proposta de revisão da DEMED. Senhores diretores, é o relatório. Procuradoria. Senhor diretor-geral, senhor diretor-relator, no caso, revisão tarifária periódica, aplicação do PRORET com a abertura da audiência pública, da consulta pública, nova nomenclatura, que é o que está sendo proposto. Então, nesse momento, a Procuradoria não tem com o que contribuir, estamos à disposição para eventuais questões jurídicas. Ok, muito obrigado, senhor Procurador-Geral. Um momentinho, por favor, só confirmar. Não há sustentação oral, então eu vou fazer aqui apenas um pequeno comentário e na sequência passo para a apresentação técnica. O processo consiste na análise de proposta de consulta pública para colher subsídios e informações para o aprimoramento da proposta de revisão tarifária periódica da DEMED. Encaminho decisão por instaurar consulta pública na modalidade intercâmbio documental no período de 26 de agosto, amanhã, até 9 de outubro de 20, período de 45 dias, com a previsão de reunião virtual por teleconferência prevista para o dia 17 de setembro de 20, visando obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão tarifária periódica da DEMED, DME Distribuição, a vigorar a partir de 22 de novembro de 20 e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração
equivalente de interrupção por unidade consumidora, o DEC, e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora, o FEC, para o ciclo 2021 a 2025. Senhores diretores, a revisão das tarifas da ADEMED, segundo proposta encaminhada pela SGT, terá ao efeito médio pelos consumidores 7,53%, sendo 1,47% em média para os consumidores em alta tensão e 7,50% para os consumidores atenção. É, aqui dentro do voto discriminado a proposta de abertura pública com os índices para consumidor de alta tensão, baixa tensão e o efeito médio dos consumidores. E nesse momento eu solicito ao secretário-geral que, por favor, coloque a apresentação técnica realizada pelo Gustavo Godoy, da especialista da SGT. Olá, eu sou o Gustavo Godoy de Lima, sou analista administrativo na Superintendência de Gestão Tarifária. Vou apresentar agora a proposta que será submetida à consulta pública referente à revisão tarifária periódica 2020 da DME de distribuição. A respeito da área de concessão da DME, ela atua no município de Poços de Caldas, em Minas Gerais, tem população de 168 mil habitantes, são 79 mil unidades consumidoras atendidas, das quais 72.300, aproximadamente, são unidades residenciais classificadas como não baixa renda, 3,4 mil são residenciais baixa renda, 5,6 mil são comerciais e industriais e 462 são rurais. O mercado é da ordem de 512 gigawatts hora anuais e a receita anual é de 143,2 milhões de reais. Efeito médio, como podem observar, ele ficou em 7,53%, sendo que tanto na alta quanto na baixa tensão ficaram com valores bem próximos, né? Na revisão tarifária, diferente do que ocorre no reajuste tarifário anual, a gente avalia do zero a parcela B, né? Tentando mensurar custos de operação e manutenção e eficiência, remuneração de capital, custo anual de investimentos realizados, né? E a parcela B da DEMED ficou estimada em 2,8%. Na parcela A, a gente tem aí os encargos setoriais com 3,76%, os custos de transmissão em 3,98%, os custos de aquisição de energia ficaram em 6,18%, receitas recuperáveis aí estão em 0,01%, né? E a respeito dos financeiros, a gente trabalha nesse momento com os valores informados pela concessionária, né? Que serão revistos durante o curso do processo, né? Que tem previsão para o dia 22 de novembro, de entrada em operação das tarifas, né? E temos aí, compondo esse efeito, a retirada dos financeiros do processo anterior, né? Em menos 14,51%, né? Enquanto nesse processo atual a gente está aí com 5,32%. O destaque por conta dos encargos setoriais ficou com a CDE Uso, né, que teve o orçamento aprovado pela resolução homologatória 2.664 do ano passado, que aprovou o orçamento, né, para esse ano. O impacto ficou aí, como podem ver, em 3,91%, e os encargos no total tiveram um impacto nessa revisão de 3,76%. Os custos decorrentes de transmissão ficaram em 3,98%, né, o impacto nessa revisão, sendo que rede básica são
representou 2,54%. Esse efeito decorre principalmente devido à aprovação aí, né, das receitas anuais permitidas na resolução 2725 desse ano, né, e também da TUST, né, que foi aprovada por meio da resolução homologatória 2726. Em relação aos custos com compra de energia, nós tivemos impacto agora na revisão de 6,18%, dos quais 4,52% se refere a Itaipu, que teve uma variação de 43,4% na tarifa. Isso se deve principalmente à grande variação que teve o dólar do último processo para esse. Os custos operacionais são custos regulatórios necessários para operar e manter o sistema de redes e subestações, além do atendimento comercial ao cliente. A metodologia utilizada é um modelo comparativo entre as distribuidoras, obtendo como resultado uma faixa de eficiência para os custos operacionais. É definido um limite inferior, né, e um limite superior. No caso da DEMED, os custos de operação e manutenção na tarifa estão levemente abaixo desse limite inferior, de modo que o componente T do fator X vai empurrar esse custo em direção ao limite inferior durante esse período do ciclo tarifário, né? Contudo, os custos reais, operacionais reais da DEMED, ele é muito superior ao limite superior, né? E o efeito, como vocês verão mais à frente, dos componentes PD e Q, eles são muito superiores ao efeito desse componente T, né? De modo que o efeito será inverso, né? Ele vai empurrar toda a parcela B, né, para baixo, e com isso os custos operacionais. Bom, o impacto na revisão desse custo operacional foi de menos 0,08%. A remuneração do capital, né, nós temos que a base de remuneração líquida com a taxa de remuneração conhecida como WACC, né, levaram a um impacto na remuneração de 18,9%, né, de aumento, o que decorre do efeito causado pela base líquida, que refere-se à base de ativos sobre a qual vai incidir essa taxa de remuneração, né, que trata-se de investimentos realizados pela empresa desde da última revisão. Essa base líquida teve um aumento de 28,6%, só que, em contraposição, nós tivemos uma redução de 9,7% nessa remuneração, nessa taxa de remuneração, né? O impacto dessa remuneração de capital foi nessa revisão, de 2,03%. E lembramos que aí esses valores, eles decorrem do laudo de avaliação de ativos protocolado pela DEMED, que ainda vai ser fiscalizado pela SFF durante a consulta pública. Quanto à cota de reintegração regulatória, ela se refere à depreciação dos ativos, né, da base bruta, que chegou a um valor aí de 38%, um aumento, né, de 38,5%. Essa base bruta teve um aumento de 35,7%, enquanto que a taxa de depreciação, ela aumentou pouca coisa aí, né, 2,9%. O impacto na revisão foi de 2,10%. Esses três elementos, né, os custos operacionais, a remuneração de capital e a cota de reintegração regulatória, eles formam o principal dentro da parcela B, né, as perdas técnicas é um outro elemento que é definido agora na revisão.
refere-se ao módulo 7 do PRODIST, né? Onde são levados esses técnicos para estimar essa da rede de distribuição, para estimar essas perdas, né? Na última revisão, nós tivemos uma estimativa de 4,09%, enquanto que agora ela estaria em 4,43%. Quanto às perdas não técnicas, nós tivemos um percentual médio verificado entre 2015 e 2019 de 1,17%. No último ano foi de 0,77% e agora está sendo proposto 1,54% para essa revisão. A respeito dos financeiros, nós estamos trabalhando com o pleito da DEMED, principalmente CVM em processamento e sobre contratação de energia. O impacto ficou em 5,32%, onde se destacou a CVA em processamento e energia, com 7,14% positivo de participação, e a antecipação dos efeitos do recebimento para a DEMED da conta COVID impactou em menos 12,12%. No decorrer do processo, a gente terá mais dados reais, né, para estimar esse financeiro aí. Ainda a respeito do impacto da conta COVID, esses menos 12,12% retirados do financeiro, eles, se não tivessem presente, nós teríamos um efeito médio, sem a conta COVID, né, de 19,69% positivo, né, e o financeiro, sem essa conta COVID, estaria em 17,44%. Enquanto nos processos de reajuste tarifário, a parcela B é corrigida pelo índice inflacionário menos o fator X, esse fator X, ele é calculado agora na revisão tarifária, né? E ele é composto pelo componente PID, que se refere a ganhos médios de produtividade no setor, e reflete uma relação entre receitas e despesas, né? Ele ficou em 0,02. Também temos o componente T, que se refere à trajetória do custo operacional para atingir um nível de eficiência, né? E ele ficou em menos 0,08%. Temos também o componente Q, que compõe o fator X, que se refere ao incentivo à melhoria da qualidade do serviço, e ele é uma relação entre a tarifa e qualidade, né? Ele está nesse processo em 0,71%. Enquanto o T, ele vai continuar constante durante o ciclo tarifário, os demais, o PD e o Q, eles vão ser reajustados em todos os reajustes. Sobre a evolução da tarifa residencial B1, ela, nos últimos 10 anos, teve uma evolução de 77,77%, ficando entre a evolução do IPCA nesse mesmo período de 71,81% e do GPM de 88,58%. Num ranking de tarifas B1, comparando a DEMED com as demais concessionárias, nós, nesse processo, teríamos a DEMED saltando da posição 48, com a tarifa de R$ 507,42 por megawatt-hora, para a 33ª posição, com R$ 544,72 por megawatt-hora. Sobre a composição das tarifas, né? Temos dois gráficos aí representando essa composição sem tributos, e do lado direito uma composição com tributos, né? Desse gráfico do lado esquerdo, temos um destaque aí para o custo de energia, né, com 35,5%, principalmente por causa daquele custo já explicado anteriormente de elevação do dólar, né, sobre a tarifa de Itaipu. Aí custo de distribuição com 30,7%, que é
referente a essa parcela B, né, que estamos estimando agora na revisão. Os encargos setoriais é composto por PROINFA com 2,4%, CDE com 16,6%, SER e ER em 1,8%, e dentre outros encargos em 1,3%, elevam esse encargo para 22%, né? Custo de transmissão ficou em 11,7%. Contributos, há um destaque aí para a participação nessa composição da tarifa de 31,9% desses tributos, né? E teríamos o ICMS com 25,1%, o PIS com FIS com 6,7%. Aí, nesse gráfico, podemos observar os limites e indicadores de continuidade, né? O DEC, no próximo tem o FEC, né? Eles foram propostos pela SRD. Como a gente pode observar, aí temos o DEC apurado, né? De 2012 a 2019, e nessa linha acima era o limite, né? Para esse período, e a partir de 2021 nós temos aí o DEC limite proposto, né? Assim como o gráfico anterior, aqui o FEC vem com os valores apurados até 2019, o limite que foi proposto na última revisão, né? E temos também, a partir de 2021, o limite proposto pela SRD, né? Com isso, termino a apresentação e agradeço a oportunidade de apresentar os resultados dos cálculos elaborados pela SGT. Bem, senhores diretores, inicialmente gostaria de agradecer a apresentação feita pelo Gustavo Godoy de Lima, da SGT, analista administrativo da SGT, e, se me permitam, eu vou fazer a leitura apenas do dispositivo, à vista que todo o detalhamento de todos os itens que passaram a do revisão tarifária já foram apresentados. E também aqui apenas destacar que nós temos um processo que encontra-se sob nossa relatoria, que tratará dos limites de DEC e FEC das distribuidoras. E aí, num ponto que eu queria destacar, que os limites de DEC e FEC da DEMED, hoje definidos pela ANEEL, a empresa performa em praticamente a metade dos indicadores. A gente verifica que, é claro que é uma pequeníssima amostra, mas, por outro lado, nós temos outras distribuidoras que estão com os limites bastante próximos dos valores que são apurados pela ANEEL. É claro que não podemos tomar nenhuma conclusão de forma isolada, mas é um ponto que nos chama a atenção neste processo e que representará e que trará uma dedicação nossa quando formos discutirmos a regra, uma vez que esse é o principal indicador de performance da prestação de serviço de distribuição. Então, feito esse comentário, passo a leitura aqui do dispositivo, que a partir de tais argumentos, considerando que consta dos processos números 48.500.007047 de 2019 e 48.500.003086 de 2020, voto por instaurar consulta pública na modalidade intercâmbio documental no período de 26 de agosto a 9 de outubro de 2020, com a previsão de reunião virtual por teleconferência prevista para o dia 17 de setembro de 2020, visando obter subsídios e informações adicionais para o aprimoramento da revisão tarifária periódica da DME Distribuição, que vigorará a partir de 22 de novembro de 2020, e definir
os correspondentes limites dos indicadores de continuidade de duração equivalente de interrupção por unidade consumidora DEC e de frequência equivalente de interrupção por unidade consumidora FEC no período de 2021 a 2025. É o voto. Em discussão? Então, em votação. Acompanho o voto do diretor Sandoval. Também voto com o diretor Sandoval. Também voto com o relator e proclamo que a diretoria da ANEEL, por unanimidade dos votantes, decidiu instaurar consulta pública na modalidade intercâmbio documental no período de 26 de agosto a 9 de outubro de 2020, com previsão de reunião virtual por teleconferência para 17 de setembro de 2020, visando obter subsídios e informações adicionais para aprimorar a revisão tarifária periódica da DME Distribuição SA, vigorar a partir de 22 de novembro de 2020, e definir os correspondentes limites dos indicadores de continuidade, tanto o DEC como o FEC, para o período de 21 a 25. Próximo item. Item 13, processo 48.500.0045.78.2018.68. Prorrogação de prazo do pedido de vista referente ao requerimento administrativo interposto pela Mata de Santa Genebra Transmissão S.A., MSG, com vistas ao reconhecimento de excludente responsabilidade da requerente pelo deslocamento do cronograma de implantação das instalações de transmissão de energia elétrica que lhe foram otorgadas por meio do contrato de concessão número 1/2014 ANEEL. Diretor relator Efraim Pereira da Cruz, diretor relator do voto vista Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Obrigado, senhor secretário-geral. Senhores diretores, o presente processo, eu trago com uma solicitação de prorrogação de mais 8 sessões para a conclusão do voto vista, o qual trarei aqui para a deliberação do colegiado da ANEEL. Perfeito. Então, o pedido do relator do voto vista para ter mais 8 sessões para instruir o processo, não havendo objeção, deferido 8 sessões para deliberar, para novamente votar a pauta. Próximo item. Diretor-geral, próximo item é o item 36, sob a relatoria do diretor Efraim, e ele não se encontra na sala no momento. É o último item da pauta. Bom, então, diante disso, vamos retirar o processo de pauta. Comunicar o diretor Efraim para que possa trazer na próxima sessão. É o último item, diretor. Então, não havendo mais processos a tratar, declaro encerrada a 31ª reunião pública ordinária da diretoria da ANEEL de 2020. Agradeço a atenção de todos. Boa tarde.